We'll be right back. participete.io. Aqui dá mais green. Vem pra IO. Bem-vindos a mais um episódio do podcast The Nilson Show com Chico Garcia. Hoje um podcast especial porque eu tô com um convidado que é um parceiro. É... A gente já, já se conhece há alguns anos e eu tô muito feliz mesmo pelo, pela evolução, pelo amadurecimento que ele teve durante esses últimos anos. Obviamente por causa de pandemia a gente ficou muito distante fisicamente falando. A gente se via ali pelas redes sociais, conversava de vez em quando pelas redes sociais, e eu estou muito feliz de recebê-lo aqui num projeto que vocês já sabem. É, Consegui tirar do papel junto com o time Experiência, junto com o meu parceiro Chico Garcia, que acreditou é nós nesse sonho, nesse objetivo. E, acima de tudo, a Sportsbet.io, patrocinadora master desse podcast. E que, graças a Deus, as pessoas têm têm curtido, têm gostado bastante do nosso bate-papo. Então, um beijo ao Grupo Experiência, um beijo a você que está assistindo, um beijo a você que vai estar tá ouvindo em todas as plataformas. E, Chico Garcia, hoje é um dia muito, legal, muito, especial. Cara, eu, muito. particularmente, estou muito feliz. Eu também, eu também. Porque ele aceitou o convite, a gente sabe que a agenda do homem está embaçada. Eu também. Mas ele achou uma brechinha para atender a gente. Eu queria até começar esse podcast aqui perguntando se você conhece, ou se você em casa conhece, a chamada Teoria do Oráculo de Bacon. Você viu o que eu chamei ele? Você já, já ouviu falar <laughs> nisso? Você já ouviu falar nisso? Essa teoria diz o seguinte: que você está no máximo a seis pessoas de qualquer pessoa no mundo. Eu já passo isso contigo, eu já fico próximo de um monte de gente. né? Eu, eu, eu sou teu amigo, você é amigo de várias personalidades. Nós estamos a uma pessoa. De Cristiano Ronaldo <laughs> e de todo o elenco do Big Brother 20, que pra muitos é o maior da história. É isso aí. <laughs> Viu? Porque que eu chamei ele, ele é fenômeno! Ele é fenômeno! <laughs> Fredon, Passa Fredon, Fredon a... seja. O Bruno, o Bruno. O Bruno. Bruno ou Fred? Quem... Muita gente o conhece por Bruno, mas a maioria por Fred. Seja bem-vindo, Fred. Boa, que isso, cara? Hã? Pô, e aí, gente? Pô, boa noite aí, mano. Tamo junto, show. É gratidão, um irmão. Tamo junto, Chicão. Cara, pô, um abraço pra todo mundo aí que tá, tá acompanhando a gente. Que isso, uma das melhores apresentações. Como é que é? Do, de bacon, Teoria mano. do oráculo de bacon. Oráculo fome, de mano. bacon. É uma... uma fome, Que tipo... é. <laughs> é isso, velho. Alô, grandes marcas de bacon, hein? Patrocinar aqui também. E o pior é o seguinte, a teoria não tem nada a ver com bacon e nem com o Kevin Bacon. Mas quando ela foi é, concebida lá, os caras usaram o Kevin Bacon como exemplo. Então, ela é conhecida como como teoria de Bacon. Enfim. Mas é, você está, se você contar, cara, você está a menos de seis pessoas da Beyoncé. Fala qualquer pessoa no mundo aí. Beyoncé? Qualquer pessoa no mundo é, cara. É, você conhece é legal, alguém hein? que conhece alguém que conhece a Beyoncé, entendeu? É. é isso. Essa é a teoria. Bom, é. Por isso que eu chamei o Chico. <risos> <risos> o homem é diferente. Eu quero hoje conversar com o Bruno. Ah. Sim, aí, pe aí pega, Fred, pega fundo. Uma das ideias, ou a, a ideia principal, quando sentamos, né, Chico? Quando eu convidei o Chico para participar, Fred, Bruno, era justamente trazer um <laughs> pouco do lado mais humano do convidado. E a gente tem, uhum. acho que com sucesso, né? Muito legal. A gente teve o Tingo, o Tinga poxa, mostrou um discernimento muito legal pós-carreira, já durante a carreira como atleta. O Dorival deu uma aula pra gente aqui, né? E como eu conheço um pouco, Através de alguns amigos que a gente tem em comum, da tua história, uhum. falar, poxa, eu queria trazer o Fred e trazer o Bruno primeiro, antes, antes do Fred. Óbvio que a gente vai falar de toda essa experiência sua que você está tendo ao longo desses anos, uhum. mas eu gostaria que você começasse falando um pouquinho da tua infância. Da minha infância? Da Show. tua infância, Bruno. Cara, assim... Onde você se nasceu, se Sou seus nascido e criado na Vila Santa Catarina, é, zona sul de, de São Paulo. Meus pais, nordestinos, pela... Por obra do, do destino foram, foram para lá. A gente morou no primeiro momento ali na, na Vila Joaniza. Então, mano, minha, minha família é treta, porque uma parte era da Vila Joaniza e outra parte era do, do Capão Redondo ali, né? Ainda ainda tem uma, muitos familiares na, no, no bairro de Vila Joaniza e no Capão Redondo também. Mas só que minha avó morava na, na Vila Santa Catarina e minha mãe foi morar lá num, num terreninho lá que eram duas casas germinadas ali. E, cara, a gente passou. Bastante dificuldade ali, mas a gente viveu momentos incríveis ali. Tanto que eu acho que a primeira coisa que, que me faz lembrar da minha infância é o quintal da minha casa, assim, que até hoje em dia, assim. Tô, tô de carro voltando para passar na, na casa da minha mãe, eu dou uma passadinha em frente assim do terreno e é muito louco como muda a nossa percepção, né? Quando eu era pequeno, pô, para mim aquilo era o Maracanã, velho. Era um <laughs> terreno gigantesco e tal. Aí hoje como adulto eu passo lá e falo: "Caramba, era desse tamanho só o quintal e eu fazia tudo isso". Então era na, então como não tinha muito recurso ali com, com bola, com não tinha acesso à escolinha, não tinha acesso a clube, não tinha acesso a nada. Eu acho que o meu grande formador esportivo assim foi foi minha imaginação, cara. Porque sempre brinquei muito ali com a minha irmã, tadinha, tomou muita bolada. Já um beijo para você, inclusive que tá assistindo, Uma querida é, ela é um minha mãe é maravilhosa, ela gosta muito de você é a Gabs um é... então, tadinha, já tomou muita bolada, só que eu brincava muito sozinho também, então via os caras fazendo na Copa de 98, tinha um amigo meu que jogou lá, inclusive <laughs> eu via lá, cara, via os caras fazendo os lances lá, eu nem esperava acabar o jogo já ia pro quintal, já tentava executar ali, acho que, que me ajudou bastante então acho que minha principal lembrança da, da minha infância é isso, cara o meu quintal, então, quando eu qual? jogava bola sozinho no meu quintal quando você fala em dificuldades, passamos muito Muitas dificuldades, alguma questão, por exemplo, pai e mãe deixou faltar o um alimento dentro de casa, ou é uma questão mais material. No Não, meu caso era... foi muito mais material uhum. do que a questão de, de alimento dentro de casa assim. Não, assim, eu falo de dificuldade a questão Sim. de tudo ser muito contado, né? Então, por exemplo, eu tive que começar a trabalhar com 9 anos de idade, entendeu? Para para ajudar a minha mãe ali, meu pai sempre foi metalúrgico que é uma profissão que, né, não Sim. tem um salário tão, tão valorizado assim, é, e minha mãe sempre foi um, uma parte, ela foi do lar, então ela tomava conta de mim e da minha irmã, e aí via que o salário do meu pai não era suficiente, então ela começou a trabalhar na rua, então ela acabou virando ambulante, e ela vendia na escola que eu estudava, então era uma escola municipal, Bernardo Higgins, lá da Zona Sul também, é, e aí eu chegava antes de todo mundo, né, para ajudar ela a armar a barraquinha lá, a gente vendia nossos doces, salgadinhos, Sim. chiclete, bijuteria e tal. E aí eu era sempre o último a entrar no portão assim, porque as tia da escola já sabia que eu tava ali trabalhando, Sim. né? Então, tinha que esperar todo mundo entrar, eu entrava para a escola. Tinha uma zoeira da molecada com você por causa disso? Não, jogar não, né? não, é não, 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 é verdade. Não, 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 né? não. assim, nunca tive. Ah, tá a a barraca ali, Olha lá, não tinha, não tinha nunca... essa zoeira. Cara, assim, é que Vamos, vamos abrir o jogo aqui pra ser um papo sincero, sim, né? Sim, Eu sempre zoei muito mais do que fui zoado, né? Então, <laughs> desde, desde os 9, 10 anos. Desde, desde pequeno Isso que eu ia perguntar: véio, você era o popular pequeno, ou você cara. era o molequinho que sofreu? Não, eu era o assim, um intermediário a... ali. Tá, era o intermediário, não mas. Não era nem assim, no fundão, nem o CDF. Era, não, ficava no meio ali. É, então, não, mas eu sempre era o engraçadão ali. Aham. Sempre, sempre fui o engraçadinho ali da, da turma desde pequena. Então, eu zoava muito mais do que me zoavam, né? Mas eu nunca tive vergonha, ainda mais de, de ajudar minha mãe ali. E todo mundo, pô, tá todo mundo sim. praticamente na mesma situação. É difícil numa escola pública municipal você tem alguém que tem uma, uma condição financeira diferente entendeu? então a pessoa vai falar de passa ah, tá na barra aqui foi mas seu pai também tá na barraca ali seu pai sim, tem emprego sim, tal sim. sua mãe tem emprego tal então não, não tinha essa zoeira não então nunca tive vergonha muito pelo contrário sempre tive muito orgulho assim de, de trabalhar com a minha mãe e de ajudar em casa a desde bola que a bola começou a entrar na cabeça quando mano eu quero ser jogador você falou 9 10 anos né? tava ajudando a sua mãe você uhum. continuou ajudando a sua mãe obviamente durante um período ou. Sim. Você já começou, tipo. Cara, pô, honestamente, eu ajudei honestamente. minha mãe até os 23 anos, véio. Até os 23 eu virei Fred aos 25, né? Mas até os 23 anos de idade eu trabalhei com ela na, na barraquinha ali. Então, tipo, arrumava um emprego, ficava desempregado, ia ajudar minha mãe. Então, tipo, ela tava fazendo um estágio, tinha tempo ali e ia ajudar minha mãe na barraquinha. Então, Sim. pô, a barraquinha sustentou nossa casa lá durante muitos e muitos anos. Minha mãe lembra com muito carinho. Até hoje a gente tem a barraquinha dentro de casa guardada lá, o carrinho muito que ela legal, empurrava a gente tem guardado lá, porque pra gente é um baita de um troféu, assim, porque faz muito, muito parte da, da nossa história, e a bola entrou show, cara, desde primeiro dia de, de, da minha vida em casa, assim, porque eu cheguei em casa, a primeira coisa que meu pai fez foi colocar uma bolinha ali dentro de leite no, no meu berço, e falou que eu saía chutando, e minha mãe sempre odiou bolas, Odio, até Sério? hoje, até hoje. Assim, hoje ela ainda é, uma, ainda é uma babona. Deixa o Chris chutar a bola na cara dela. Agora, agora virou bola, ah, virou não, outra parada. Virou outra situação. Então ela sempre odiou futebol, assim. Então ela tirava a bola. Aí colocava, sei lá, outro, brinca... outro brinquedo, um urso, um telefone e tal. eu ficava chutando o telefone. Sim. O urso tava falando, não tem jeito. E aí meu pai começou a me levar para os jogos dele. Meu pai sempre jogou Amador, né? Sim. Na Várzea, futsal, campo, terra na época. Nem existia só site, então ele sempre me levou. E aí dali já começou, cara. Então acho que a partir dos dois, três anos de idade, para mim já não tinha outro futuro a não ser ser jogador de futebol. Assim. Você foi fazer vários testes. Nossa, Nos clubes fiz todos possíveis eu acho que até me perguntaram esses dias fazendo fazendo quantos testes você fazendo fez? uma pesquisa a gente, a gente tinha lá atrás a, a mesma, a, o mesmo time a gente era Corinthians. É verdade, lá atrás, bem no começo. A gente era... Mas, mano, vai lá... Tá, mas, mas era, aí. Lá, o que que aconteceu? O que que aconteceu? É porque esse eu aqui corinthia. eu sei, esse aqui eu, eu sei o que aconteceu. Eu até os 11 Não, mas pô, tô feliz que você começou a assumir, velho. É, Demorou é, pra assumir, é, né? Até os, 11, fui, porra, até, é. os até os 11. Até os 11 era Corinthians. Até os 11? Até os 11. É 11, hein, mano? É, 11 já... 11 já tá formadinho ali, ah, né? eu fui 11, pro hein, São Paulo, é, não tinha corinthian. Então, então. É isso, e você? consegue largar, mano? Do fundo do coração <laughs> mesmo? Consegue. Os 11? eu 11? Conseguiu. Eu... Mas você né? até que idade era? Eu fui até os quatro anos. Então... Você lembra? Eu lembro, cara. Lembro tu. Foi muito mesmo... até os Foi até os 4 Foi então. até, então. até os 4 anos. <laughs> <quatro. risos> o meu foi muito cedo. Caramba. E, cara, tem até uma história engraçada. Uma vez eu fui no Palmeiras Game Day, né? Que era, ah. mano. Vários influenciadores, jogadores pra jogar videogame e tal, não sei o que eu falei. Aí tava o Evair, né? E o Evair é um dos responsáveis por eu ter virado palmeirense, né? Que, pô, o cara fazia gol de pênalti, gol de tudo, quanto é jeito. Eu falei, cara, vi esse cara. Na... Aí eu contei no evento, assim, pô, porque quando eu era pequeno era corintiano, os caras. <laughs> não, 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 calma, calma, calma. <laughs> calma, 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 calma. calma. <laughs> Começou, eu falei, não, pô, é por causa desse cara. Virei palmeirense, mas não fui eu que escolheu o Palmeiras, foi o Palmeiras que me escolheu. É, você fez teste né? de futebol e qual time primeiro? Com quantos Todos, anos e qual mano. time primeiro? O primeiro, é. primeiro, cara, eu acho que um bem tradicional era a portuguesa, cara, que a portuguesa ela tinha essa característica tinha de anos? cara, acho que eu tinha uns 11, 12 anos, por aí Aí ah, você cara. passou ou Não, show porque assim, na época é aquela coisa, né, quando a gente não vira jogador a gente sempre põe desculpa em alguma lesão, né? ele fala, não, pô, porque o joelho naquela época, não, porque o tornozelo e tal, mas hoje em dia mais é, consciente, mais maduro e tal. Eu entendo, é muito claro para mim, porque eu não virei jogador de futebol. Porque eu era muito bom no futsal e no futebol society. E os testes que eu fazia era no campo, e cara, assim, até um toque pra molecada, assim. É outra modalidade, cara, você sabe, é outro é preparo físico, é, é. é outra intensidade, é outro tempo de bola, é outra força, é outro posicionamento. O único é o... cara que diz que é a mesma hum. coisa é o Falcão. Que eu pergunto pra ele isso, ele fala, é a mesma coisa, a bola é a mesma, mas aí a gente o tá falando. Futsal. É, mas o aí a gente tá falando. Porque ele jogou no habilidade. campo também. Porque ele jogou no campo também. É, é. Mas é o único que diz, não, é a mesma coisa, a bola é a mesma, o não jogo é. é o mesmo. Eu falei, bom, não é. É. é que aí ele é ele outro é cara. De não, de não, é. Pela é. primeira é. vez eu vou ter que discordar do Falcão. Ele né? é fora de série, né? É, é não, aí ele, não ele é tem um brilhinho a mais, é outra coisa. Então eu jogava muito bem em society, aí quando ia fazer os testes no campo, eu não me adaptava, entendeu? não sabia me posicionar, não sabia a força do chute. Não sabia o tempo de bola, não sabia, enfim, não sabia a questão tática. Então eu acho que eu migrei pro campo muito tarde, assim. E eu também era uma perna danada, mano. Como assim? Eu também. Você era véio, você era nossa, era sério, uma perna, Chico. Sério? Eu 12 anos, eu falo, 12 anos. 12 anos você... Nossa sério. Senhora. Mas era muito, velho. Era muito perna. Porque eu comecei porque eu comecei a me destacar dos outros moleques muito cedo, né? Então, tipo, pô, meu pai me levava pra jogar. se lá, comecei a jogar na várzea com meu pai. Sei lá, com 8 anos. Então, imagina uma criança de 8, 9 anos jogando com os adultos. E eu fazia gol no jogo pra... Na futiliga, tal. Na bola preta tal. É, o primeiro, eu dei... Dei... De... Preta, é tal. o primeiro caso de marra pré-carreira. É carreira. isso, exato. Pré-fama. É, é marra que... pré-fama, mas... né? De, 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 ele ficou humilde depois da fama. É isso, entendeu? é verdade. Legal. Quando eu não era boa, foi <laughs> a, a Pega, velho. <laughs> aí agora, pô, conquistou um muita coisa legal aí agora Aí tô, humildão. Tão humildão, tranquilo. Entendi. Mas que bom, cara, porque pô, eu você... acho que eu aprendi apanhando, cê, entendeu? Você jogava do quê, Fred? Você jogava atacante, do quê? Atacante, cara, era atacante assim. Eu quando eu entrei na escolinha, eu 9, 9 ou um segundo atacante. Ah, não, era sempre fui um 9 visão. É que sempre ali, gostou assim. de jogar assim, né? Puta, sempre gostei de fazer muito boca. Quando eu entrei na escolinha, eu era o lateral direito aqui que era o que se fizesse cagada tinha outros dois, né? para desfazer é, a amigo. cagada. E aí, cara, eu fui entendendo ali o jogo, mas eu sempre fui muito dedicado, né? E aí comecei a me dedicar, comecei a ir mais pro meio tal, comecei a ir mais pro ataque. Eu lembro que teve uma... Pô, tô puxando bastante história aqui, hein, mano. Teve que uma. Bom, mano. Semana... Essa é a ideia. É cara, trazer teve o Bruno, uma... mano. Essa é a ideia. Então, e aí todo mundo me zoava na escolinha. Falava, pô, você é o Bruninho, lateral direito, lá tal, tá, não sei o quê. Eu falei, cara, vou me dedicar até pô, chegar no meio, chegar no ataque e tal. E aí teve a semana da gincana, uma vez lá, na escolinha do Corinthians. Jogava no Corinthians ali na, na Vila Mascote. E aí, era assim, cara, era como se fosse uma série de desafios, entendeu? Então, pô, fazia cobrança lateral para ver quem que acertava no bambolê. Chute para ver quem acertava na trave. É, Pênalti, falta, todos os fundamentos ali, você ia somando pontos. E você e aí, ia de... dominando essa parada. Isso, não, eu falei, cara, vou fazer aqui, vou ver qual é que é. E aí, pô, sei lá, de 150, 200 alunos, eu fiquei em terceiro. Era o um, um lateralzinho direito, a menosprezado. É Eu falei, o quê? O Terceiro em 200? <laughs> Que é isso, <laughs> mano? Aí começaram a olhar pra mim e falar, pô, o cara moleque tem potencial e tal. E aí eu comecei a desenvolver. E aí, porque, pô, era o camisa 10, já, já gostava da 12 também quando tinha, o uniforme 12 já usava e tal. Então, comecei a ficar meio, meio mala mesmo, que todo mundo falava, todo mundo tinha certeza que eu ia virar jogador, cara. Falar, pô, você é muito diferente do, dos Na outros moleques, pô, aí virei bolsista. Puta, e quando você vira bolsista, aí, é, pô. O ego vai lá no, no teto. Eu falei, pô, eu tô jogando sem pagar. Perna do Tão caramba. pagando pra eu jogar, eu pagando pô. pra eu jogar, pô? que com 13 anos de idade, pô. E aí, mano, eu virei, eu virei essa perna aí. Aí parei de treinar, parei de me dedicar. E aí fui ficando para trás ali. E é um negócio que eu até aprendi com, com o Belete. Que eu fiz um desafio com ele. Que era um desafio de tocar a bola por cima da cabeça, assim. E, e chutar. Igual um gol que o Ronaldinho fez contra o Osasuna. Sei lá. Ele falou, falou, Fred, você tem você tem talento, mano. Você bate na bola de um jeito que nem ele conseguia. Eu, Pô, Belete, pentacampeão, cara monstruoso. Ele falou, o que aconteceu? Eu, eu contei pra ele a história. e falou, cara, tem muito isso. Tem muita gente que senta em cima do talento. E isso, esquece de, de se dedicar, cara. Ele falou, então você deve ter sido esse típico caso aí, de que sempre achou que jogava muito, que driblava, que fazia gol e tal, que era diferenciado, parou de se dedicar. E aí quem vem com, com a dedicação passa por cima e atropela mesmo. O, o Belete foi muito, acho que muito mais a dedicação, né? Mas sem dúvida. Ele, ele mesmo ele, fala ele, isso. É, eu é disse o que eu tô falando. Eu não tô falando por causa de demérito nenhum do, do Jamais, Belete, não. Ao não. contrário. Ele, por é. exemplo, o Cafu, esses caras, eles sempre se esforçaram muito porque eles viam talento em outros jogadores Sim. e eles não conseguiam ter aquele talento o é de uma gol... geração que. É, eu, tinha é que eu, joguei, eu falo jogador. porque eu joguei com o Belete, é um pouco da, da história do Belete. Quando, quando começou a, a tua paixão pelo Falcão, por exemplo, que você tem número tatuado na perna, 12 e tal, isso já mais pra frente. Sim, mais pra frente. Aí eu já tava já, na, tava. já tava no ensino médio, já tava. já Acho que foi no ano de 2004, que foi quando teve aquela Copa do Mundo da Tailândia, se eu não me engano, que ele deitou, velho. Ele. Ele arregaçou na, naquela, naquela a... Copa do Não, Mundo. Ficou... Não, a essa foi aí deve, essa foi 2012, ah, tá. sei é, lá, foi, dois... Dois... foi por aí, é, bem, é bem dois... mais pra frente. É. Então, foi lá em 2004, muito lá muito lá atrás mesmo, porque eu lembro que eu tava no primeiro ano do, do ensino médio. E aí, pô, a gente jogando ali pelo time da escola e tal, e apaixonado por futsal, e passava na Band, né? Os jogos, passava de manhã. Ah. E aí, assim, você é, estudou na periferia, você sabe que às vezes a lei quem faz são os alunos ali um pouco, a entendeu? Não me orgulho muito disso, mas assim. Era dia de jogo do Falcão, a sala já já a gente tinha uma TV no fundo, assim, a gente já virava as cadeiras <laughs> pro outro lado. A professora chegava, professora... ficava escrevendo na lousa, a gente putz, tava virar de costas, ah, vai dar advertência que pode dar. A gente vai assistir o Falcão. E, cara, eu ficava assistindo o Falcão na escola, assim, ele fazendo miséria, é a mesma coisa. Via ele fazendo, ia pra quadra tentar fazer a mesma coisa. Só que é muito louco porque hoje em dia você pode assistir o lance quantas vezes você quiser, porque você tem o YouTube. Na época, não, ah, você é tinha pra... que memorizar. Uhum. Olhar lá o, a parada e, e, cara, e fazer na época, pô, freestyle, sabe? Que os moleques fazem é, freestyle. Sim. Pô, tinha uma época que eu queria ser freestyler. Mas só que aí eu assistia o comercial e ia pra. ia pro, pro, pro quintal com, com a memória. Pô, da jaula que você participou, que da hora, gente. Aquele dá, aquele. Porra, mano. Aquele eu da jaula foi o comercial da Nike. o comercial da Nike. Como você contar as histórias da jaula, não, mano? Cantou na. O Henri Pô, o Henry O Roberto Carlos, Ronaldinho, o, o, Carlos. o, Ronaldinho, claro. o Fenômeno, o claro. Nakata. É, tava todo mundo, né? Foi o, o comercial da Nike. Pô, é que foi, falou... a gente gravou em Roma aquele comercial. Bola, bola que descia você, no pescoço. Cantona, aqui, assim, o cantonar soltava ela. É isso, você no pescoço aqui, ó. Girou, pá, decora os negócios, pô. É, ele é, mas, quer que você é, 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 O comercial é, o durava é. uns dois, não, dois ou... minutos, né? Depois não, ele só mas... passava uma partezinha. Mas, putz, era, era bom demais. Mas era incrível, cara. E quando você começou a se tornar. Não o Fred, mas assim, como, como a, a rede social, né? O mundo virtual começou a entrar na tua vida. Isso tem até um pouco de, de ligação eu tenho, com Porque eu tenho uma lembrança sua, ah. não te conhecia pessoalmente, eu tinha lembrança sua imitando o Cristiano Ronaldo. Sim, você sim, saia, sim, sei lá, sim, do sim. metrô, no seu ponto de busão, você pulava igual um louco. Você, todo mundo assustado. A lembrança é que eu tenho de você, uhum. mas ali você já tava já estourado ou não. Não é que eu tava estourado. Foi ali, esse vídeo foi capital, foi crucial para eu entrar no Desimpedidos e a audiência aceitar meu, meu trabalho, assim. Então ali, para mim, foi a virada, a grande virada de chave. Antes da minha disso, vida. teve algum momento uh, aí de. Show! Do que você perguntar aqui, eu já fiz na vida, velho. tá maluco? <laughs> eu me, falo, um a, a maluca ali. trabalha, como é ela fala? Tipo, a gente fazia vlog, sendo que nem existia o termo vlog. O, não, o, na o, época. o paralelo do futebol ali você já tinha desencanado. Sempre, cara. Não, Ou eu não, já... você tava não. tipo, quero ser jogador, quero ser jogador. É, eu fui largar de ser jogador com 23 anos. Isso aí eu tô você te contando. Você desencantou? Tipo, eu tô te contando com. Tinha, sei lá. 15, 14, 15 anos, entendeu? Já fazia isso, sei lá, ia, loucura, ia isso, no, né? num show, ia, sei lá, mano, ia jogar bola, pô, filmava os bastidores no carro, pô, na época tinha um grupo de dança, pô, filmava os bastidores, então, eu mesmo já editava em casa e eu subi, cara, tem tudo, tem tudo no YouTube aí. Então Mas o, foi... o tempo foi passando e você achou que ainda dava pra, pra você fazer um teste, ou sei lá, alguém te enxergar, porque 23 hoje é velho, né, pra. Pra jogar do Naquela época também era então? velho. Então? Ah. Sempre foi muito velho. Mas, Chico, assim, cara, eu acho que muita gente deve até se identificar, ou eu que sou doidão mesmo. É... O show, eu acho que ele não pode dar um depoimento desse porque ele conseguiu atingir o sonho de muitas pessoas. Mas tem. Quando você é pobre, principalmente. Você fala, mano, a única chance de eu mudar a minha vida é sendo jogador de futebol. A única chance de eu dar uma vida legal pra, pra minha família é sendo jogador de futebol. E por conta de você não ter acesso à informação, não ter acesso a, a uma série de coisas, tipo, você fica limitado ali. Então, tipo, ou você vai ter um emprego comum ali no teu bairro ou você vai despontar sendo jogador de futebol. E eu tinha colocado aquilo na minha cabeça e não tinha quem tirasse. Então eu falei, cara, eu, vou ser, eu sempre fui muito determinado. Então eu falei, cara, eu vou ser jogador de futebol e ponto, ninguém vai me tirar isso, então eu nem via outra, outra linha ali. Tanto que eu precisei fazer 18, 19, 20. Pô, cada vez que eu fazia aniversário, eu chorava, velho. Porque por passava fã. mais um ano, Nossa, eu falava, puta, mano, mais louco. um ano Sério, que eu mano. não sou, juro por que Deus, louco, cara. Véio. Então eu fazia aniversário, então, tipo, eu comecei a comemorar meus aniversários agora que eu virei Fred, porque antes pra mim não era legal, entendeu? Porque tipo, eu fazia aniversário e falava, putz... Ó, fiz 16 e não arrumei um clube. Putz, fiz 19, fiz 20, fiz 21. E durante 22. esse ano você tipo, tinha ido fazer teste em algum clube e tal e não tinha passado e sempre, tal. Sempre, sempre ali correndo na esteira. Mano, eu tava. Eu, eu já trabalhava. É, eu fazia faculdade e mesmo assim eu fazia teste. Dava migué no trabalho e tal, pô. Onde soubesse que tava pintando uma, uma peneira, eu ia. Você Eu ia. Então, mano, porque, sei lá, aí às vezes ia jogar pelado com meu pai. Campeonato. o papel do seu pai nesse, nesse caso? Tipo, te, te incentivava, te apoiava, te levava? Te, ou era uma parada tipo, teu pai trabalhava também, não tinha como te acompanhar? É aquela. Cara, ele aquela levou... sofrência que, enfim, que não, todo lógico. mundo sabe. Ele levou, acho que em um teste só mas não por opção dele, né? Porque ele trabalhava, não tinha como ele Isso. deixar de trabalhar para me levar no teste. E foi até do, do supermercado Barateiro e era uma parada com o Cafu, inclusive. É, e aí, cara, foi um teste que eu arregacei. E aí chegou lá, não, moleque, o cara sentou todo mundo, então, ó, passou. Uma esse, galera, uma, ga uma man, galera, é, galeraça. uma galeraça. Aí passou, ele pegou e falou: passou esse moleque aqui, que tinha jogado muito menos do que eu. Aí meu pai, meu pai pistola, mano. Pegou e falou, e meu filho ali, ó. <laughs> o cara, não, pai, não é assim que funciona. Então, não, pô, eu fiz três gols aí que não sei o que, ficou revoltado. Aí meu pai pegou e falou, não, vambora. Vai participar disso no meu pai sempre bruto. E, e tua mãe, filho, vamos trabalhar. Sempre, pra ajudar a gente, sempre, porque cara, em sempre. casa era assim. Não gostava de bola, sempre, né? É. Ela não Gostava não, de bola. Minha mãe, assim, não é que ela nunca apoiou. Ela deixava ir, mas, cara, assim, não acho que ela torcia contra também, não, mas ela nunca. É viu que eu também tudo. acho que ela devia imaginar, como todas as mães, né? Que, pô, meu filho, isso é uma loteria, né? É uma, uma chance em um milhão de você. Então, assim, foca no que no que é palpável, no que é prático, né? Ao invés de ficar idealizando e aí, vendo que você, vendo que você se frustrava, daqui a pouco, né, a mãe não, tem, esse... tem esse cuidado. Né? E assim, Chico, agora que eu sou Pai, a gente fala que eu aprendi recentemente que a gente aprende a ser filho e depois vira pai, total. né? Total. Sou a né? Pô, total, demais, cara. Assim, total. Foi uma frase que o Quito, lá que a gente gravou no DNR um abraço pro Kito, inclusive ele falou e mudou minha vida, assim, porque realmente é, é um clique que te dá. Numa dessa, eu nunca nem parei pra pensar nisso. Talvez ela não gostasse que eu me iludisse com futebol justamente para me prevenir é de isso. uma frustração, sabe? É então, tipo, então nada mais era do que uma do que uma proteção dela ali, isso sabe? Só então vai, então isso é... você começou a entender agora. Só aqui com você. <laughs> Sendo bem sincero, nunca tinha parado tá, mas, pra pensar. Mas nunca. hoje, hoje, é, eu, eu, é não trouxa, não quero... é? eu não quero. Eu não quero antecipar as coisas, mas hoje que você. Todo mundo te conhece, você tem uma representatividade, você é um ídolo da molecada, você tem amigos é. que são referências do futebol. Hoje você se sente realizado ou ainda tem uma pontinha de frustração do? cara que queria ser jogador e tal, como é que não, é? Não, Chico. Felizmente eu sou muito bem realizado, até porque eu consegui me, me tornar jogador, sim, né? Fazendo sim. a série no Magnus, então assim, eu acho que ali foi quando... Beleza, Chico, atravessou o rede não, porque... não, não, <laughs> não, mas eu queria é, saber hoje, falar como, falar é que tá, tá, hoje é, como é que ele tá, hoje como é que ele tá. Não, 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 eu acho que a gente pode falar mais não, pra não, frente, vamos, óbvio, não. mas assim, eu acho que ali, realmente, eu coloquei uma, uma pá de cal, um, assim, descobri missão que... Missão cumprida. Cara, descobri que eu queria, eu queria ser... Não é que eu queria viver como jogador de futebol. Então, aí eu descobri... Vivo, Chico, só vivendo mesmo. O Chico entrou nesse assunto e eu lembro uma vez, em cima desse assunto que eu, que eu perguntei para você, qual foi a tua emoção de ver teu, a tua família na arquibancada? Uhum. Não sei se você vai lembrar disso. Sim, lógico. Porque eu vi a emoção no teu rosto, quando eu vi as imagens e tudo mais, e vi mais na arquibancada. Uhum. Aí eu falei, mano, como é que foi ver tipo, a emoção da tua família te vendo jogar lá e o caramba? Cara, tentar se reproduzir isso. Porra, mano, é assim, foi. Acho que é a grande parte da realização do sonho, show. Porque eu sempre, desde os meus oito anos, cara, sonhava que ia jogar no São Paulo e tal. Ia fazer gol, ia estar minha família com a camisa lá. E, cara, realizou. Esse sonho foi, foi realizado. Minha família estava lá. Na arquibancada, com, com a minha camisa. Caramba. Cara, choradeira o, o é. capita lá do, do Magnus. Fala que foi um dos gols mais comemorados da história ah. do, do Magnus. assim Era um torneio amistoso, mas ele falou que foi um dos, go, um dos, go, um dos gols mais importantes da história do Cê, clube. Você viu da... aquilo, né? No, tô falando o, o momento... Pô, eu me emocionei vendo, uhum. porque eu, normalmente eu me emociono, né? não seja muito é. me entrevistou não Precisa vezes, muito né? normalmente não eu precisa me emociono, muito. mas enfim... <laughs> Me med med Medalhinha med do bolso? É, Medalha do bolso Nossa, <laughs> eu saí, Tá louco, olhar por aqui, Se olhar pra essa criancinha aqui, já era. Eu não quero nem um olhar. Porque o protagonista hoje aqui é você. É, o antes, o antes que eu li que você se concentrou, morou sozinho, você viveu uma parada atleta uhum. até chegar nesse ponto do teu pai estar tá lá, tua mãe, enfim, tua irmã, vendo ali, os teus amigos, vendo você jogar. Essa parada de você ter uhum. sozinho, você no quarto na concentração e falar, caramba tô vi... até me arrependo de ficar lembrando de concentração, tô vivendo essa parada. Uhum. Sem dúvida, show, assim, é, é óbvio que foi, eu, eu falo que o Fred proporcionou pro Bruno ele realizar o sonho dele, assim, e cara, eu de fato vivi, velho, tem gente que pega e fala, ah, foi armada era mais ou menos, cara, foi zero, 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 não tinha nenhuma regalia, tanto que, por exemplo, vai chegando agora o carnaval, né, que já é essa semana, eu vou lembrando que, pô, sempre fui louco em carnaval, depois que, que eu tive condição de, de curtir o carnaval, obviamente. E quando eu tava no clube, pô, o carnaval dura cinco dias. para jogador é um dia e meio, dois. Acabou. E pra mim foi a mesma coisa. O pessoal falou: pô, se você quiser, você pode ficar aqui. Eu falei, cara, mas eu não quero. Porque, pô, tem um monte de gente correndo comigo lá, então eu tenho que ser exemplo também, assim. Então, eu aprendi muito com os caras que estavam lá, mas hoje eu posso dizer também que eles aprenderam comigo. Porque, pô, é, eu lembro que a gente tava até fazendo os testes físicos lá no Campolim e o pessoal fala, porra, por que, que eu não estudei? Tô aqui correndo? Eu falei, ih, eu que estudei <laughs> tô correndo tô, tô aqui aí. correndo entendeu então tipo porra, assim não é, então eu tava ali me dedicando e os caras falaram pô Fred conquistou um monte de coisa e tá aqui sofrendo com a gente não tem nenhuma regalia tá vivendo no mesmo você apartamento que a gente você acabou sendo um vive. exemplo ali né com os exato, caras ali exato né? cara então tá aqui vivendo o mesmo apartamento que a gente treinando acordando cedo sentindo dor se recuperando um rotina é pesada sofrendo chorando pô é demais, Chico. Assim. E o que é punk, né? do futsal, entendeu? Então imagino que do campo seja duas ou três vezes. É porque. Pior, assim, porque mas assim, é muito imagino puxado, que tá? assim, você não pode. Você tem que cuidar álcool, você tem que cuidar alimentação, você tem que cuidar do corpo, né? É uma parada de muita disciplina, né? É, mas assim, Chico, você tem um. baita de um, de um exemplo do seu lado assim, cara. Você abre mão de 98% da sua vida. Por conta é. da, da sua profissão. Porque, cara, é isso você falou: você não pode beber o que você quer, você não pode comer o que você quiser, você não pode sair para o lugar que você quer você, não quer, você não pode encontrar as pessoas que você quer encontrar. Eu já falei, eu tenho outros podcasts: você perde data importante da sua família, tem jogador que perde seu filho crescendo, tem jogador nascendo. que perde, perde Parto, filho exato. nascendo, é. entendeu? Então, o tipo, então, cara ele abre mão de um pedaço gigantesco da vida dele. Que no meu caso teve volta, mas e esses caras que é. ficam tipo 20 e anos a galera ali, não, então, não pensa nisso, né? Não, não, pensa, não pensa, cara, isso. entendeu? E aí o torcedor tá sempre, ah, tem que jogar, no seu o quê. Cara, vocês não sabem o quanto o jogador é. tá abrindo mão da vida dele ali. Então, cara, pô, eu falava, ah, fala, ó, você vai treinar de manhã, de tarde você vai dormir e no almoço você vai dormir e de tarde você vai treinar. Eu falei, se dormir à tarde, pô, nunca dormi à tarde na minha é. vida. Chega, me, sei lá, 11h45... Você tá aqui assim, ó. Como é que você é, vai dormir? O corpo pede, o né? corpo desliga, cara. E se você é. não dormir, você não consegue treinar à tarde. tarde. E aí, no que você volta do treino da tarde, você já capota. No outro, no outro dia você fala, Pá, ó, vou dormir 10 horas hoje. Amanhã eu vou acordar, bala. Mano, parece que vê alguém te espancou. A noite inteira, é, não é show? É. Parece que alguém, mano, você tava dormindo assim, o pessoal pá, pá, pá de bate bater. Você acorda é assim, porque ó. o treino de alto rendimento é alto outra é parada. Aí, né? mano, você é. vai, aí tudo de novo, aí toma café na dieta, fala, pô, vontade de tomar um Nescauzão top é. ali e tal, mano. Nada, velho. Tudo na dieta, pô, ah, comer um pãozão com manteiga. Você tava, sentiu, então, é, diferença no corpo, assim, você emagreceu, você ganhou massa, tudo, como é que foi? Cara, você sempre foi magro, tudo, né? também, né? Sempre fui magro, velho. Sempre fui eu magro. sempre te conheço, mas magro. Eu, mas eu me preparei muito antes, né? Tipo, eu fui pra, pra Sorocaba em janeiro, eu comecei a me preparar em julho, assim, mais ou menos. Eu, não sei se o show lembra, a gente tava na Florida Cup. Cara, eu saí do, dos eventos que a gente tinha lá pra correr, pra, pra ir pro condomínio, correr, Tô, fazer bike, mesmo. fazer treino. Porque eu sabia que se eu chegasse... E fosse fazer a pré-temporada com os caras, eu não ia conseguir. Tanto que eu cheguei lá com, sei lá, 9% de gordura, eu era o segundo do elenco, sabe? Porque ah, Os caras veleno, voltando aí, clube, valeu, tudo. Valeu, Zé Roberto. É, não. É porque aí, não, porque os caras, pô. Simbrado, não, não. Os caras de férias, pô, largaram, ah, entendeu? Sim, voltou sim, aí. Chegou bem. Pô, e aí, mano, queimei os caras lá, velho. Porque o treinador pegou olhou o relatório assim, falou, pô, todos os jogadores. Falei, mano, o cara não é nem profissional. Ih, Deu uma é. rasgada em todo então mundo. Aí o vestiário, o vestiário é rachou aí. aí. É, cara. Pô, foi uma, foi uma Você experiência. foi bem recebido pelos caras? Demais, show. Legal. Demais. 100% do elenco, Porque eu vi o Rodrigo assim. Capita, um, um abraço pro Rodrigo, sangue, sangue bom, né? Pô, uma Tudo, das melhores pessoas que eu cara. já conheci sangue na bom. minha vida. Eu vi ele falando de você e eu via carinho, assim, tipo... Uhum. Ele te abraçou ali, né? Ele Demais, era, tipo, cara. O líder do time, né? Ele foi importantíssimo, assim, e ele... Eu falo que tem gente que é líder, tem gente que nasce líder. Isso. O, o Capita, ele nasceu líder, assim. Eu não preciso conhecer ele antes disso pra saber o quanto ele é líder. Porque assim, ele é um cara que ele não descansa como líder. Ele tá o tempo todo na frente do, do time, tá o tempo todo na frente da, da família dele. Então, tipo, é um cara que tá. Assim, pô, ele era meu capitão na hora que eu ia almoçar. Pegou e falou: tipo, ó, vamos almoçar. Não, vamos almoçar aqui, ó. Eu falei, não, o capita, lá. Não, vamos almoçar aqui com a gente, aqui, pô. Aí tô lá, tô indo de tênis e falou, pô, mano, coloca um chinelo aí, pô tá sempre de tênis, correndo aí, pô, deixa o pé respirar. Sabe? Então, tipo, o cara não, não, desliga, não desliga, assim o tempo todo, cara. Então, é, ele é um cara sensacional e, e, e o elenco me abraçou de um jeito sensacional. Assim, a gente ainda tinha quando a gente teve a ideia, né? A gente falou, pô, imagina, os caras é a vida dos caras, né? Eles estão ali lutando, batalhando, pô, para sobreviver, cara. O futebol ele é muito subestimado, entendeu? Tipo, o pessoal não consegue fazer uma grana com o futsal ali. Aí vem um cara, eu, tipo, pô, eu, um youtuber no YouTube, eu, eu e acho tal, que pô. além, eu acho que você deve ter se além dessa questão sua individual de se concentrar e de querer viver aquilo, eu acho que também teve esse pensamento seu de falar: mano, puta, eu tô indo lá e os caras estão lá, que é o ganha-pão dos caras, não pode chegar lá e ficar de sacanagem. Jamais, tio. É. Por é. por que Eu acho é. que você, acho, no seu subconsciente, uhum. você começou a correr lá já na da Cup, você já começou para chegar lá e falar, pros caras olharem e falar: pô, legal, ele tá gravando os conteúdos, tá fazendo uma, uma, um episódio ali, uma série, um documentário. Mas, cara, ele tá a Vera. Não, você não, não era um aventureiro. Pô, você passou a vida Ai, inteira jogando, fazendo teste, uhum. se preparando pra que eu, é... eu ficaria bravo, irmão. Se eu tô no elenco, chega lá um é, cara. É aí, de show. Porque aí não é um cara assim que chegou do nada, um cara que é só youtuber, que ah. resolveu fazer uma parada de futebol. Um cara que já era do meio, assim. Tentando, uhum. pelo uhum. menos. Agora, né? voltando lá no Chico <laughs> que queimou a largada. Voltando. <laughs> voltando nessa transição de começo do mundo virtual. Que você falou, ah, joguei meu primeiro vídeo lá e uhum. tal. Porque aí você começa a virar Fred. Sim. Foi aí que você começou a virar Fred? Não. Como é que você virou Fred? É, pô, cara, não, é? demora. Eu vou, vou contar é, essa dica. Eu tenho um tempo. Bota pra... é, é, tá essa que... parte boa, é, fica tranquilo. Que... Eu um tempo. É... Tô ansioso. Eu fiz esse vídeo lá do freestyle e tal. Fazia sempre o vlog com, com os meus amigos, né? E aí eu achava que o, que o YouTube, pra mim, era um portfólio, entendeu? Porque eu queria ser apresentador de TV. Então toda hora aparecia uma vaga, depois de já ter desistido do futebol e tal, nos que aparecia uma vaga, ah, apresentador de tal coisa. Falei, pô, preciso ter um portfólio de vídeo. E comecei a fazer vídeo pra internet com o Rafa Solto, que você deve ter conhecido. Rafa Solto, Léo Sui, que é o pessoal do, do futebol nas quatro linhas. E a gente começou a fazer os vídeos lá, pô. Entrevistei o Neto, entrevistei o Mauro Bete, entrevistei o Thiago Ribeiro, entrevistei o Henrique, o zagueiro. E assim, para mim, tava vivendo um sonho, porque a gente entrava nos clubes, entrevistava, e ali na zona mista. Você pô. já palmeirense? Já palmeirense. Você já sim. palmeirense é. pra caramba. Não, depois dos quatro anos, assim, ali. não teve, não teve <laughs> a só mínima deu escorregada. Quatro, né? assim, eu só eu vacilei, quatro. eu fui até <laughs> os onze. Vai, vai lá, é. <laughs> Então eu fazia esses conteúdos pro, pro YouTube. E aí a gente colocava nesse nosso canal, que era o Futebol nas quatro Linhas. Aí o Andreoli era apresentador do, Andreoli. Do, do do Desimpedidos. E aí a Globo chamou ele, felizmente. Sou muito grato à Globo, inclusive, que indiretamente <laughs> né, tem tá importância gigantesca <laughs> na minha vida. Foi lá, contratou o Andreoli, que era o grande sonho dele ir trabalhar na Globo, né? E aí ele largou o Desimpedidos, velho. Ele era um dos sócios e tal. Mas aí pegou e largou, ele falou: ó, oh, tô indo pra Globo e a Globo, na época, hoje ainda tá mudando um pouco ainda. Ela viu o YouTube como concorrente, né? Falou, cara, você não pode continuar fazendo os conteúdos no YouTube, você tem que vir para cá em definitivo. E ele foi pra Globo, largou dos impedidos, desimpedidos ali, precisando de gente para apresentar, pegou e falou: vamos fazer um concurso até tentou, pô, até tentou o Mauris Meirelles, pô, muito obrigado Maurício Meirelles por não ter topado é, uma série de outros apresentadores <laughs> pegaram aí. o CQC lá e vamos ver quem não, pode vamos indo aqui, aqui pai, cara... o pessoal não não, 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 graças a Deus mano, o pessoal <laughs> disse não por desimpedidos e aí no, no que todo mundo foi falando, não, eles falou, pô, vamos fazer um concurso e aí eles fizeram um concurso, e eu lembro que quando eu fazia o futebol nas quatro linhas com, com meus dois amigos nosso objetivo era passar o desimpedidos a gente falou, mano a gente vai passar esses caras, velho. Não, nossa gente. É o objetivo. A gente é, é melhor, não, a gente vai passar esses caras. A gente não fazia ideia do que tinha por trás a, a grana, estrutura, a estrutura, ué. tudo, cara. Faz, faz total diferença, assim. E aí, quando apareceu essa oportunidade, eles falaram: oh, a gente tá procurando. Eles falaram: a gente tá procurando um fã para virar apresentador. Aí eu fui, reuni meus amigos. Eu trabalhava na. Tinha acabado de sair de uma, de uma agência de, de rádio e tal. Ali na Paulista, chamei eles no bairro e falei: rapaziada, é o seguinte. É, aparecendo essa oportunidade aí pra gente pra. Eles querem um fã para virar apresentador do Desimpedidos. Vocês me liberam? Pedir permissão pros caras, velho. Eles falaram, pô, mano, óbvio. Vai é. lá. Eu falei, pô, porque é o nosso grande concorrente, né? Na nossa cabeça é, era nítido, é. que era o nosso grande concorrente. Eu falei, mas posso ir lá? tá os caras falaram, pô, mano, vai, porque a gente sabe que você indo, você Eu consegue puxar mais. a gente junto. Falei, cara, demorou. Aí fui lá, fiz a. Fiz, e essa época você não era mais perna, né? Então os caras confiaram é, em você. É, assim, já tá? tinha apanhado muito na vida aí, <laughs> já, já nessa época. E aí fui lá, mandei o vídeo de, de candidatura, que é imitando o Cristiano Ronaldo, um trecho dele. É, inclusive minha irmã editou esse vídeo e ela queria tirar esse trecho do Cristiano Ronaldo. Falei: "Não, deixa, é ela. mano, eu não entendo essa bobeira". Falei: "Mano, deixa o barato". E aí deixei. E aí o Bolívia, pô, que é um cara que eu sou muito grato, o André Barros também, os dois viram esse trecho e falaram, "Cara, esse moleque tem, tem potencial assim". Aí me chamaram para fazer uma, uma entrevista, fui lá, tudo embaixo dos panos, né, que é aquela coisa a gente tem sempre aquela síndrome de tipo, pô, o pessoal vai crescer os olhos em cima de mim, não ah. contava para ninguém, só contava para os meus amigos. Falei: "Rapaziada, fui tá hoje lá". Não, é isso. No, pô. No Mudou ainda Exato, mantém, né? É, continua. É isso aí. É. E aí só contei para eles falei, cara, fui lá no, no Desimpedidos fiz a entrevista e, mano, tô com um sentimento muito bom. Acho que vai rolar. Os caras, porra, mano, tomara tal, ficou naquela torcida. E o Desimpedido sempre ligava toda sexta-feira, né? Falando, ó, sexta-feira tem teste, ó, sexta-feira você tem que vir aqui na produtora, sexta-feira é isso, aquilo. Aí chegou sexta-feira, eu já tava trampando em outra agência de, de rádio. É, que fazia trânsito. Chato demais, hein, mano. Nossa, velho. Você é bom, legal a tua história, hein, é, mano. É, pô. mano, pô, eu trampava lá com o trânsito, ficava assistindo as TVzinhas, assim, ó, lá na Artesp, que é o centro de controle das rodovias de São Paulo tá pô, tinha que ficar torcendo pô, pra ter umas batidinhas. <laughs> pra, você entrar, entrar, pra você é, entrar, para Pra você entrar. É, entendeu? Porque entendeu? Ah, tráfego normal aqui, <laughs> Não, só, tem um acidente hein? na Cônego Domênico Rangoni ali e tal. Fazia o boletim e tal, mas, caramba, respeito quem trabalha com Trans, deve ter gente que ama, mas eu não amava, não era pra mim, o ah, bagulho era. Era, é tenso. era muito chato. É tenso. E aí, toda vez que o Desimpedidos publicava o vídeo da do concurso que eles estavam fazendo, eu calculava o horário que eles iam postar para ser meu horário de almoço, porque eu não podia ficar mexendo no celular ali. Aí fui no horário de almoço, não postaram o vídeo. Eu falei, vixe, moiou, né? moiou, Aí chegou na sua, eu falei, não, amanhã sábado eles postam. Mano, aqui assim, ó, atualizando o youtube, mano. F5 no bagulho. Atualizando aqui, ó, descendo para baixo para ver nada, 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 não passei, sei lá, uns 10 dias nessa aflição. Chegou a, última passou duas sexta-feira, falei, mano, já era. Já era. Essa é a minha vida e acabou. Aí peguei, entrei no busão, terminal Capelinha, cara no vidro aqui assim, ó, babando. Todo mundo, ah. mano, lotado aqui, pá, mano, me ligaram. Aí era o Bolívia. Alô, queria falar com o Fred Boiola, né? Né, de é. Fred Boiola. Fred Boiola, tal. eu Falei: "Alô". Eu falei, não, pô, a gente tá, eu queria te dizer que você foi aprovado, eu. Hã? Uh -huh. Porque, mano, sempre fui escola pânico, né? Você vê, eu falo: "Não, os caras tão zoando, que aloprar <laughs> e você não quer ser aloprado". Aí eu, hã, ele: "Nossa, você ficou muito feliz, né?". Eu falei: "Não, porque da outra vez que eu fui aí, vocês me zoaram <laughs> e tal". É Só verdade, tá ele é, pô, você tem que tatuar a zoeira e tal. Eu falei: "Mano, demorou, vou tatuar". E aí, já começou a dar aquela acelerada, mas meio desconfiando. Aí desligou, aí o Bolívia, com o nome dele de pessoa, ligou e falou: oh, mano, aqui quem tá falando é o Tantantan, Murilão. É. Murilo, Aqui quem tá falando é, é o, o Murilão. Murilo. Produtor do The Olec. É, o Murilão. Você. Ele falou: Ó, tipo, cara, você passou mesmo. A... E aí a gente precisa que você faça o vídeo. Então você precisa vir aqui na produtora segunda-feira, pegar a câmera e tal, assinar os negócios. Falei, você jura mesmo, mano? Nossa, já lembrava. E aí você lembra... grudou no... no... No mano, mastro do ônibus era... ali, sabe? Saiu... Cara, eu pedi pra descer, velho. <laughs> pedi pra descer e voltei correndo pra casa, pra queimar a adrenalina, mano. Desci, sei lá, uns per... quatro. Eu para te perguntar pra quem que você ligou primeiro pra contar mais, não. Você, você não tinha crédito, me... mano, pra ligar pra ninguém, Não tinha crédito pra ligar pra ninguém, velho. Nem meio SMS. Mano, mas nem. Zero. Sei lá, devia ter aquela promoção de 50 centavos lá. Mano, só sei assim que eu desci, sei lá, uns quatro pontos de ônibus antes da minha casa pra correr. Eu falei, mano, preciso correr. Comemorando o gol, disso. comemorando o gol. Chico, corria. Mano, na rua assim, ó, para mandava soco no alto, todo socialzinho, mochila, pá. que da hora, mano. É. Corri aí, entrei numa igreja que tem lá, lá perto de casa e, mano, só agradeceu. Eu falei, mano, aconteceu, tinha certeza. Eu falei, mano, é isso aqui, aconteceu. Minha vida virou aqui agora. Eu tinha muita certeza que era só alguém me, me ver ali, tá ligado? Na hora que notasse, minha vida ia mudar, a vida da minha família ia mudar. E aí fui lá, rezei, agradeci e saí correndo pra casa. Falei, mãe, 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 não sei o que. Tá acontecendo um negócio, falei, não, não posso te contar ainda, tá? Porque a gente tinha que gravar o vídeo contando para minha mãe. E aí tive que segurar tal. Tá? tinha a namorada na época, falei para ela, falou, porra, mano, que da hora. Contei pros moleques, não é que feliz pra caramba. Os moleques, você tra trampava, Isso, antes, que eu trampava ali, então né? aí, mesmo assim, naquela insegurança, tipo, calma, vamos, vamos um passo de cada vez. Aí fui na produtora, conheci o Bolívia, conheci os caras, conheci a Jorjoca, conheci todo mundo, me deram a câmera lá e tal. E aí eu fui, gravei o conteúdo no metrô, assim, e fiz a tatuagem, que é essa aqui, a zoeira. É, aí o vídeo ficou pronto. Pô, fiquei em cima dos caras da edição, mano. Edita assim e tá, tal, não sei o que. Aí beleza, o vídeo ficou pronto, foi pro ar. vai todo mundo, caramba, porra, público, esse moleque é foda, não sei o que. Esse Fred tem que ser apresentador mesmo e tal, não sei o que. falei, mano, pronto. É isso. Tô na, nas graças da galera. Esse é o barato agora daqui para frente. E, e, e por que, que você não foi viajar em algum momento lá com o para pra fora? Que você não tinha passaporte? Qual que é essa resenha? se eu não tinha crédito eu... para ligar para as pessoas <laughs> apareceu uma brecha para você viajar é, eu... se eu não tinha crédito para ligar para as pessoas para contar que eu passei imagina ter passaporte ó você sabe o que a gente quer mano da periferia da quebrada a gente mano pra que a gente vai ter passaporte ah. <laughs> Mas o que, que você ah, vai pai, gastar? 200 reais com um negócio grupo eu nunca tem 200 reais pra nada. Vai gastar com passaporte à Eu sonhava alto, mas, pô, eu ah, sabia calma, que não era. É, mas calma, entendeu? Na hora ia, ia acontecer <laughs> direitinho, velho. E aí o... eu entrei no Desimpedidos e as coisas começaram a, a acontecer, né? E eu lembro que, cara, eu ganhava 3 mil reais na, na agência de rádio que eu trabalhava e entrei no Desimpedidos ganhando 1.500. Porque os caras não queriam me contratar. Eu sempre falo isso aí. Eu sempre, sempre dou essa zoada nele. Né? Porque eles, não, pô, você faz um vídeo outro. Eu falei, não, mano, quero trampar aqui. Isso aqui é a chance da minha vida. vou mudar esse bagulho aqui. É. E dito e feito. E aí, é, o, o Bolívia e o Mil Grau iam pra Paris. Tivemos todos a seleção que era em Paris e em Londres. E aí o Mil Grau. Tava meio, pá, já tava meio desmotivado ali, ele não queria ir. Aí falaram: Pô, Fred, você tem que ir. Eu falei, mano, de que jeito que eu <risos> <risos> passa bilhete único no bagulho. O RG, é, dá, é, porque falei, o RG mano, dá, dá pra ir pra Buenos Aires. É, é, né? é isso, ainda um dá pra mas, mas, mas não. Mas... Falei, tem passaporte? Eu falei, não tem. Falei, então vai tirar. Eu fui tirar até e aí perdi a oportunidade. Aí foi o, foi o meu grau mesmo. Mas aí depois, putz, a, você... que nem hoje em dia eu peço pra não viajar. Você vingou ficar mais em casa. Você vingou. Vinguei, show. E aí todo jogador, por exemplo, quando dá uma vingada, é que foi o que o Chico falou, você ficou perna antes do, de ficar famoso. Uhum. Aí você fica famoso, o jogador acontece isso, dá uma deslumbrada. Uhum. Eu queria que você falasse a hora que você começou a dar uma deslumbrada a, a importância do Kaká. a importância do Kaká na minha resenha. Na minha vida. Numa resenha que se deu uma deslumbradinha, ele falou, mano. Ah, é verdade. É... Você sabe de coisa a mais, né? <risos> <risos> Aí é penta com penta. É verdade, né? né? Ele tem informações privilegiadas, <laughs> é verdade. Ele não tava esperando. Ele Vamos! Não tava esperando. É verdade, show. Porque eu acho legal, né? Não tô. Não uh -huh. quero que você conte, tipo, ah, putz, sacanagem. Não, eu acho legal isso. Não, jamais. Porque show. tem muita molecada que te acompanha, e te, você tem 9 milhões de seguidores nas suas redes sociais, fora, enfim. Então, eu acho que é legal, às vezes, a gente contar um momento que a uhum. gente passa de falar, puta. Porque você acha que é o cara. Eu não, me achei lógico. o cara. Uhum. Em algum momento. E eu tive Sim. alguém que falou, mano, ô, ô morcego, dá uma segurada. Uhum. Não, não é nem que eu me achava o cara, assim. Eu sempre fui muito situado, assim. Até que a gente tava conversando lá no nos bastidores, como a família faz total diferença. Sim. Assim, a base que a gente tem, os amigos. Pô, tipo meus amigos são os mesmos até hoje, entendeu? Óbvio que um ou outro vai entrando. Tipo, pô, vem uns pentacampeão, vem o Chicão, Sim. vem, pô, pô, uhum. Óbvio que vem uma galera. Mas só que, tipo, todo mundo. Lá da Catarina, lá da, da, minha, da minha infância, da igreja, da escola, da, da faculdade, enfim, sempre foram os meus amigos ali. Eu tenho, eu tenho uma base muito sólida. Mas só que, imagina, eu sempre quis ser famoso, né? Sempre quis ser reconhecido e tal, tirar foto, autógrafo e tal. Mas aí quando acontece. É diferente do que você imagina, entendeu? Porque você começa. É, é muito legal ser famoso, muito, mano. Muito. Amo pra caramba e tal. Mas só que aí você abre mão de uma série de coisas da sua vida que você não imaginava, entendeu? Então, os caras, você não consegue é, ir num lugar sem alguém ir lá e te cutucar. É, a, a maioria das pessoas são legais? São, mas às vezes uma hora ou outra tem um chato. É que você aí pensa um só na parte boa, né? Quando Exato. você é famoso, você pensa na parte boa Exato. e não pensa no ônus. Mas, né? cara, mas tem um ônus grande. É óbvio que. Pra mim, ainda o bônus é muito maior do que o ônus. Mas o ônus, ele é muito grande, cara. Então, em todo lugar, cara, eu, eu até falo que você acaba virando uma pessoa que você anda de cabeça baixa, velho. Porque senão vão te parar. E você vai se atrasar. E você, às vezes você não tá no dia legal, você não quer trocar ideia com as pessoas. Vai todo mundo te parando ali. Então, cara, o ônus, é. ele é muito grande. Não tô reclamando, pelo amor de Deus. Sou muito feliz <laughs> com a minha carreira e tal. Mas realmente tem coisa. Denilson sabe, você sabe também que a gente é obrigado a passar por conta da, da profissão que a gente escolheu, né? Da, por conta do reconhecimento que a gente tem do público. E, cara, e faz parte. Mas só que tem hora que essa conta, você fala, mano, hoje eu só quero viver, sabe? Hoje eu só quero ir no shopping, hoje eu só quero, mano, ir no cinema com a minha esposa, hoje eu só quero. Passar na praça de alimentação sem ser parado, sabe? Você já então, tem tipo, esse sentimento? tem cara, tem. Não, não vou negar. É mo... não, te... não, eu tenho também. Entendeu? É lógico. Eu, cara. eu tenho muito. Entendeu? Não tem coisa que você deixa de fazer? Lógico. Porque vai ter um monte de gente abordando. Lógico. Então imagina, tipo, pô, é. A gente. Por exemplo, o, o futebol levou a gente a ir lugares maravilhosos. Por exemplo, a gente pega e fala, pô, tô indo jogar bola em Floripa. só porra, que isso, mano, que momento tô indo jogar bola em Floripa. Mas você pensa, tipo, putz, mano, quantas fotos eu vou tirar? Tipo, quantas vezes eu vou ser abordado? Quantos vídeos eu vou ter que fazer? Quantas pessoas. É tipo, às tem um momento tranquilo. Quanto carinho eu vou ter? Quantas pessoas legais vão ver? Mas só que, mano, quantos caras vão encher o saco? É. Quantos caras vão pesar ali? Não sei o quê. Então, é um negócio que a É porque você começa nem todo fazer, mundo é legal. Tem você isso, começa também. Você todo mundo cara. é você bacana. Nem todo mundo é bacana. Eu, por jeito. exemplo, não sei você, o Chico também deve acontecer isso com ele. Eu, por exemplo, o que me incomoda, hum. o que me incomoda, não me incomoda a pessoa vir tirar a foto. Ô Fred, vou tirar uma foto. Ô Fred, vamos gravar um vídeo? Ô Denise, vamos. O que me incomoda, eu tá trocando uma ideia aqui do jeito que a gente está e ter alguém ali, mano, tirando a foto. Danado aqui, ó. <laughs> Mano, isso me irrita de tal maneira é, que agora velho. eu tô começando a fazer assim. E aí? Beleza? Eu também, a pessoa eu vai já tirar já tô metendo é, assim, essa eu agora. O eu já tô peguei... me... Tem gente que mexe no celular assim, ó. E, isso! <laughs> Irmão! E ele isso... acha que tá discreto? Toma, é, tá discreto. <laughs> cara. Caramba. Mano, ninguém mexe é, no celular é, desse é. jeito, velho. Já tô metendo um tchau agora. É isso, eu pego e faço assim também. Já aconteceu cara. de eu, tipo, tá saindo de um restaurante. A pessoa falou, bom, tirar uma foto. Falo, Mas aquela não ficou legal? <laughs> é, eu tô assim agora. É, então, então. Porque eu prefiro que as pessoas me abordem. Aham. Uhum. Ô, Denils. Ô, Chico. Uhum. Ó, claro, sem dúvida. Claro. Aí é tranquilo. O claro. duro é você. Parece que você tá fazendo algo errado, tá ligado? Porque tem alguém te gravando escondido. Exato, velho. Porém, eu, eu ainda consigo pensar. Puta, tá com vergonha, né? Né, tipo, Não, é sim. o que mais me conforta, tá, tá? É, que tá, né? Porque Não, se mas eu pensar assim... primeiro e falar, puta, que mal educado. Não, sabe assim? Mas a partir do momento que a gente sai de casa, a gente sabe que a gente tá sujeito isso. a ter esse tipo de abordagem, então a gente já se prepara. É. E, por exemplo, tipo, pô, vamos lá pra Abu Dhabi. Pô, óbvio, mano. É o Mickey na Disney. Entendeu? <laughs> tipo, sou eu, Fred, Palmeirense, <laughs> monte de palmeirense torcida. no meu meio de futebol, eu falei, mano, acho P que eu fiz vamos uns, isso aí. Mano, fiz uns 800 vídeos. Mas mano, é por tranquilamente. isso. Tranquilamente. Tá então, no público. Mano, Palmeiras perdeu, velho. O jogo mais importante da nossa vida. Eu tô aqui, assim, ó. O moleque chegou, Fred, vamos tirar uma foto? Eu falo, mano, tirar uma foto. Mas sorri não? <risos> é, <risos> é isso, mas sorri... Abaixa a máscara. É, é, osso, é, é o assunto. Ô, Fred, você é mó mala, hein? Então, mano, é o Palmeiras acabou de perder. Então, é tipo, você tipo, tá faz, tá pistola e tal, não sei o que. Mesmo assim, você ainda, é, ainda é julgado. Enfim, mas aí voltando pra essa história uh, do Kaká. Sim. Tava me assustando um pouco. Porque eu falei, caramba, Kaká, tipo... Eu tô aqui com você, mas ao mesmo tempo não, é um Peraí, peraí. Dia, essa frase aí já é, é muito surreal. Entendeu? Ó. É isso aí. Caramba, Kaká. É. Pô, vocês... É. Né? Calma, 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 dá uma aí, segurada né? também. Pô, calma, cara. é. Pô, né? pô, caramba, Kaká, é meu isso. brother, né? Pô, a gente tá passando... É louco, é isso, cara, já, então cara. Eu tava cara. passando por um momento ali, tipo, eu falei... Cara, porque tem lugar que já não tá sendo mais legal de... Pô, eu amo resenha, amo ir pro bar, amo para pra festa, amo pra ir no cinema e tal, não sei o que mas Só que, cara, porque... Tinha uma época, e tem alguns fãs, que, tipo, por, por a gente ter uma linguagem muito solta, você deve passar muito por é, isso. o cara acha que é, cara é brother. O cara acha que é teu brother. O cara chega dando tapa aqui assim, ó. <laughs> Pá! Você que tomou e é esse. E Fredão! Você que tomou esse. Não! Seu... Eu vi do Fred! É isso! Esse... Eu vi, cara. E é, Fredão? Pá! Você é mó otário, né, mano? É isso. Você é mó otário, né, mano? Você é mó. Ah, é, pô, você é mó trouxa, né? Mano? Ai, tomaram o é. Mano, Você tá querendo só viver. O cara te deu um tapa, te chamou de trouxa, mandou você tomar. E acha que é, que é seu amigo. E, mano, e tá lá. E, tipo... Mas só que assim, se fosse <laughs> um desses. <laughs> Mas tem vários. O Denis... Nossa. Esse maluco. Mas tem vi. vários, velho. Esse maluco me deu pra Quem que é? Eu falei, mó você. Eu, tava <laughs> almoçando, é isso, mano. O cara chegou. Eu falei, ah, brother, né? Chegou, parou atrás da cadeira. <laughs> Deu um pedala, velho. Deu um pedala, mano. Ele é, um isso, pedala, mano. é isso, O então, Chico que falou: as... quem que é? Eu falei: mano, não sei. <laughs> não, mano, deixa eu contar uma, uma resenha pra vocês. Uma vez tava, pô, na minha época solteiro lá, né? Pá, tava. Tive um datezinho ali, né, mano? Uma pessoa que, mano, era apaixonadaço na época e tal. E aí, mano, fomos pra uma padaria em São Bernardo, velho. Um negócio, sei lá, tudo fechado em São Bernardo. Foi uma padaria em São Bernardo e tal. Peguei a mesinha lá do cantinho. São Bernardo, aí, o... Era de lá o bebê ou não? Que bebê? Não, não, não vem, não. Tô tô não zoando. vem, não. Vamos não, não, falar que... sério. Não, deixa eu sair para outro, outro <laughs> o podcast. Deus, o Denis, O lhe dar o assunto. Vai, continua. Então, aí tô lá, mano, o cara pegou... Aí eu tô aqui, né, trocando ideia, pá, Olhando aqui, conversando na resenha ali, pô, gastando tudo aquilo que a vida né? deu, exatamente. É. E aí, de fundo, você vê o cara aqui assim, ó. Aí puta, me reconheceu. Aí começa a mexer aqui, ó. Aí me reconheceu. Dando aquela tuitada, Mano, reconheceu. Me reconheceu, é, vai, é, é assim. vai. Aí tá lá. Você já, já, já era o Fredon aí. Já era o Fred, tava bombado e tal. Já era Fed, senão não ia estar tá com quem? Eu tava. Entendi. <laughs> eu sei quem é, tio. Ai, ah, meu Deus. Eu, eu sei quem que é. Então. Aí ele falou, eu falei, mano, uma hora ele vai vir. Aí Legal, ele veio, hein? né? Legal. É, então. Aí ele veio, né? Calma, curioso. Não, não, curiosidade. eu tô de boa, eu tô tranquilo. <laughs> aí ele veio, ele Tô preocupado aí... é com a audiência, <laughs> que quer saber quem é? Não, relaxa. Aí ele veio, e aí, Fredão? Não, eu falei, e aí, mano, beleza e tal. Ele falou, pô, que da hora, mano. Ver aqui e tal, eu falei, mano, da hora, pá. pá. E aí, você não pode falar pro cara, e, você Quer tirar uma foto? Você, quer você fazer? fica esperando. Você fica esperando, porra, na hora mesmo, E parado aqui assim, sim, ó. Sim, sim. Aí, aí, na hora eu falei, pô, você da hora. Você fica esperando o cara, cara falar mano, vamos fazer uma foto. O cara meteu o pé. Isso, pra ele meteu o pé. E não, você porque imagina vê, você falar e aí, querendo... aí, quer tirar uma foto? Eu, não, não, tô de boa. É, aí, aí, aí ele falou, Fredão, não, posso te contar um negócio? A minha vontade era é falar, não. <laughs> não, não tô afim de saber. Não, não queria, tô queria inclusive datezinho, você podia dar uma vazada. Eu queria uma história sua? Ele falou, pode contar a história eu. Pode, Uma história. Pode. Ele falou, se liga então. Pegou a cadeira da outra mesa. Mentira, aí, assim, ó, mano. Sentou, mano. Aí eu falei, mentira velho. E aí o aí negócio? Ele falou, falou, falou ah, entendeu ali, né? Tava ali e tá, tal. e mano, já, já sacou do celular. Já começou já? a mexer no celular. Já, já dispersou ali naquele Famosa momento. Famosa também ou não? <laughs> não, não tio, só Deixa eu só saber. Não, não, tô perguntando. Lá, tô. Não, é, não. não deixa, daqui a tô pouco tô a, a gente vai abrir pra pergunta. Ah, ah, é. Vamos dar o nome. É isso. Aí, aí, mano, eu tô lá e o cara, não, porque, pô, eu faço umas joia e tal, não sei o quê. Nossa. Você não curte uma ah, joia? Mano, eu sei quem que é isso que é muito. Bem. Aí eu, Puta, mano, não sou muito, não, né? Ele falou, não, deixa eu te mostrar, mano. O cara mano, mostrou o leque do... é possível. inteiro aqui, no celular. Falei, olha essa aqui, ó, é do Palmeiras, pô, você é Palmeiras, né? Eu falei, sou Palmeiras, símbolo do Palmeiras desse. Ele perguntava, você respondia. Aí falou, mano, eu te mando, Eu falei, demorou, manda ele, pô, me passa seu zap aí. Nossa. Eu falei, nossa, nossa. mano falei, ah, não, mano. Não minha... da Malu. <laughs> não, a Malu não existia lá. <laughs> falei, mano, me passa. Eu falei, não, me chama no direct. Ele, pô, me passa seu zap. Aí eu falei, mano, manda no direct, eu respondo mais lá. Ele falou, então tá, tá bom, então não, já me segue aí então. Eu falei, nossa, nossa caralho. Não é possível, cara. velho. E, mano, Esse vai é indo, bom, indo vai indo, vai indo. Aí eu peguei e falei, pô, tamo junto. ele falou, não, você grava um vídeo, mano? eu falei, Gravo, velho. Aí eu falei, o que você quer que eu faça? Fale? É que... Quem dera, mano, se fosse o bagulho da joia dele. Eu falei, mano, é só você falar que você apoia o vereador, não sei Nossa. o quê. <laughs> que é aqui de São Bernardo. Bem-vindo, Fred. Eu falei, não, ah, mano. Aí... Não, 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 É, Tá muito feliz. Aí, aí, você, você se posicionou. Aí, aí eu você eu tava desculpa, dando desculpa, sim pra mano. tudo, né? Eu falei, mano, eu não sei, velho. Não sei quem que é o cara. Como é que eu vou apoiar ele? Pô, Fred, você é mó mal, hein, mano. Achei que será muito. 40 minutos dando atenção pro cara. Porra, velho, 40 minutos, o cara na mesa, de date. O cara me enchendo o saco, mostrando o catálogo dele inteiro. Ele tirou Nossa. 30 fotos. Quando ele pediu o vídeo, eu falei: não, eu virei mala pro cara. Deve me odiar até hoje, mano. E tá, ele sabe mas que e ele é. O, é chato, mano. Mas <laughs> Chico... Nunca falei isso. Agora você tá aqui. Isso é chato. Eu já Cê vivi chato, uma, chato, já já vivi uma é dessa aí também. Eu já vivi uma dessa. O cara mostrando o <laughs> um vídeo de um moleque que jogava bola. Conta aí. Putz. Mano, fiquei 12 minutos vendo o um vídeo do moleque no YouTube. No meio do, do sertanejo. tá <laughs> pegando fogo. No camarote. <laughs> Tire a foto, tirei. Ele saiu, voltou. Manda um vídeo, mandei. Ele saiu, voltou. Caramba. Tem um moleque que joga bola pra caramba. Saiu, voltou. Olha aí. A hora que eu olhei, tinha 12 minutos do vídeo. Olhei um minuto. Porque você já vê se tem talento ou não. Com uhum. um minuto, o moleque batendo na bola e tal. Uhum. Falei, ah, o moleque manja, pô. O moleque manja. O moleque sabe bater na bola. O moleque, o moleque tem fundamento. Foi um moleque, sei lá, de uns 11 anos de idade. Uhum. Pelo vídeo. Era um garoto. Falei, pô, quem que é? Não, um amigo meu da rua lá tal, parceiro. foi pô, manda um abraço pra ele e tal, né? Moleque manja, tem um fundamento, toca bem na bola, não sei o que, legal. E aí eu fui devolver o celular pro moleque. Não, vê o vídeo aí, pô. <laughs> eu falei, mano, já viu o vídeo, tio. <laughs> Doze é. minutos. O moleque manda bem, pô. Manda bem, top. Pô, você já tinha elogiado. Porra, mano. Tô te mostrando o vídeo do cara, cara. Vê o vídeo do moleque aí. Ficou bravo. Foi, mano, eu já vi, vamos curtir o sertanejo, mano. Né? Tamo vamos não sei o que, tal, tal, tal. Aí ele meteu essa. Pô, você quer beber água, irmão? Dá água, o tá com a garganta seca aí beber. <laughs> aí eu falei assim, pô, Falou já vi o caramba. vídeo do cara. Aí o cara foi, mesma coisa, pô, tem tá uma mala do caramba, não sei o que. Aí começa a. Por isso que eu tô falando é que às vezes a gente sente uma. uma... A gente não quer tipo eu eu bom, você me conhece há muitos anos eu dificilmente vou falar pro cara eu não quero foto jamais dificilmente cara. eu vou não sei o quê uhum. só que tem hora que o cara tem que se ligar né mano e você tem vivido isso mas aí que, que o Kaká te falou então aí foi nessa época eu já tava ali meio que tipo, eu falei mano como assim não posso ir nos lugares porque você é abordado o tempo todo e tal o que eu peguei e falei chefinho, tô tô meio meio pá mano tô meio meio bolado mano porque pô tô aqui mano tô aqui eu pô tava conversando com o Kaká e toda hora chegava alguém foto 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 Eu falei, mano começando a ficar meio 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 assim tá aí ele falou Fredinho tem jeito velho. a escolha que você fez você não queria ser famoso não queria estar tá aqui comigo e pá que cara a vida é feita de escolhas e é um negócio que agora você não consegue voltar mas ninguém me atrás, explicou mas... isso ninguém me avisou é, então, essa aí parte, ele pegou tá? e falou mas só que é o seguinte para você sempre vai ser mais um para ele vai ser um momento que ele vai guardar pro resto da vida, velho. Então, tipo, sempre trata a pessoa com carinho porque são 30 segundos que para ele vão fazer total diferença. Puta ali Mudou. Mudou, cara. Assim, não, eu sempre tratei bem, eu sempre fui muito tímido, né? Eu não entendi, tipo, pô, o pessoal quer tirar isso foto é comigo e tal, isso não é sei verdade. o quê. Sempre fui muito tranquilo. E aí, a partir dali, eu falei, cara, toda vez que alguém chega, eu falo, pô, mano, chega aí, pô, tamo junto, vamos tirar uma foto. Óbvio que às vezes a gente tá meio atrasado, meio não sei o quê, meio ali, pá, mas, mano, sempre, tipo, de atenção depois que o Kaká falou isso, eu falei, pô, realmente, velho, porque é muito melhor a pessoa guardar um carinho isso, seu pra sempre é do que você fazer, tipo, ah, não, beleza que é o e tal. Que não penso, então, entendeu? cara, então na hora seja já, você, e se entrega ali, é você tem uma parada muito louca com criança né cara e aí eu fico imaginando assim tem os malas tem os chatos tem os caras que não eu não entendem uma criança não, em casa é que de mas isso. a criança é, verdade, é um negócio muito louco deve ser para você muito louco é você ver o molequinho cara. ali te ter como um ídolo assim cara não isso sempre foi assim por exemplo criança não é chata é, é a Criança é, é sempre isso, legal, mano. É isso, é isso. Criança é sempre da hora, chega e tira foto, pô, e emociona. Essa criança chora, eu choro junto. É, eu é, falo: é. "Não, não chora, pelo amor de Deus", tal, não sei o então, cara, assim. É, a gente nunca visou ter um público infantil no Desimpedidos. Mas, sei lá, por quando da minha linguagem ali no começo, a gente acabou Tendo um público infantil muito grande, e a gente tem até hoje, assim. Então, cara, sempre, assim, eu devo muito às crianças, às crianças que viraram jovens, às crianças ah. que ainda assistem a gente. Então, pô, já vi pai falando, pô, meu filho tem quatro anos e assiste você pra caramba, e que te ama e tal. Então, cara, isso pra mim não, não tem preço, porque, pô, eu sempre fui uma criança que sempre admirou muitas pessoas, entendeu? E hoje em dia tá do lado de cá, sabe? Pra ser uma pessoa admirada pelas crianças, assim, pra mim é. O meu, é meu algo filho, Davi, é apaixonado é. Em... Da visão é demais, ele, ele não, Davi visão é demais, mano. não da vida Davi deve estar na faculdade. Davi, Tanto Davi, tempo Davi, fazendo o mesmo beijo, Davi. 7 amanhã. 15, 7 anos. Beijo, Davi. Da Saudade é, de você. Ele é doido. Eu falei pro papai, sabe com quem que o papai vai gravar? Com o Fred, bicho. Isso aí dá o fé, ele quer, meu filho adora. A gente tem um, uma parada pra gente Pô, comentar agora, né? Eu, eu queria dar um, um alô pra rapaziada da nossa. da sportsbet.io e dizer da, o da seguinte. Moral, da moral. Não, temos que dar moral. E avisar quem tá aí no chat também, quem tá acompanhando o podcast que você pode participar da Copa Europeia das Múltiplas. Que ou a Copa isso, das é Múltiplas que eu chamei, Europeia. Mano. É, porque se você fizer uma múltipla com uma odds alta lá, na Liga dos Campeões, na Liga Europa, na Champions League Feminina, tem que ser nessas Odis competições são chances, aí. São as chances, né? São as chances, são as estatísticas. É, né? Aí é... você vai multiplicando. Meu irmão, meu irmão, por exemplo, me perguntou o que é odds. falei, calma, bebê, não é, vai explicar. Explica, calma. Odds é chance, <laughs> estatística. Na Copa da, das Múltiplas Europeia, você apostando nessas competições que eu falei, você fazendo uma odds bacana, você pode faturar 10 mil por semana, mano. Por semana é 10 mil por semana com aposta mínima de 5 reais. Ah, aí são vários jogos. Então, ali que tem cê... que ser, tem que ser nessas competições. Ah. Por exemplo, para vocês terem uma ideia, no final de semana aí rolaram jogos tipo Manchester City e Tottenham. Jogaço aí, né? jogaço né? Manchester, Manchester City e Tottenham e Atlético Mineiro e Flamengo. Atlético Mineiro e Flamengo é que decidiram a Supercopa. O Galo foi campeão e tudo mais. Para vocês terem uma ideia, quando você pega uma um especial da Yo! lá, é, se você apostasse Manchester City no ah. Manchester City contra o Tottenham. É, e no Atlético Mineiro contra o Flamengo, uh, se você apostar só no, no City, por exemplo, tava 1.27 na vitória do City, o Atlético Mineiro 2.73. Só que se você faz a múltipla com os dois resultados simultaneamente, essa essa odds vai para 3.41, que é três vezes Ponto 41 que você apostar. Ah, então o cara multiplica. Cadê uma estourada? Pô, não, e se você olhar, ó, e aí tem várias combinações, né? Porque ah. você podia apostar na vitória do City e na do Flamengo. Aí a odds ia pra 3,29. Agora olha essa, se você apostasse Sob... na vitória do Tottenham ah. e na do Galo, que foi o que aconteceu, né? É, o Galo o acabou ganhando é. nos pênaltis. É. Mas na vitória do Tottenham, só a vitória do Tottenham já era 10,40. E a do Atlético Mineiro, 2,73. Quando você multiplica as duas, se você apostasse exatamente no que aconteceu, Denilson, 28,39. 28 vezes o que você apostou. É isso que é uma múltipla. Você aposta em dois resultados ou mais, né? Paralelos, simultâneos, e você multiplica aquela chance de você faturar. Então, pô. A chance de, outro, de ganhar uma grana é muito grande. E outras, não é só também no futebol, não. Você pode ir no basquete. Sim, tem tudo. No boxe. No boxe. Na NFL agora acabou, no né, No entretenimento. Mas vai entretenimento. começar de novo. NBA. No Big Brother. Quer vazar lá uma. Quer vazar? É, quero que vaza quem? É isso, eu Nem sei quem tá no paredão lá. Eu nem sei, que... sei quem tá no paredão. Pô, só o, Paulo André. Tá o, é o Paulo André? o Paulo André. O Paulo André tá, também tá, é, tá bem lá, né, Tá bem, tá bem. Tá, o Paulo André tá bem. resenhando. Né? Então pode apostar também tá, Pode, Pode apostar quem vai sair no paredão, quem vai ganhar o Big Brother. Pode apostar em tudo isso aí. Boa. Então, Temos pô, vinheta? Sportsbet.io Esse, Esse é, o é o quadro dentro do jogo. <laughs> que isso? Esse podcast... Sportsbet.io Aqui dá mais green. Vem pra IO. Bom, hein? Bom, pra agradecer a Sportsbet.io, nossa patrocinadora master. Voltando a falar com o nosso Bruno, nosso convidado. Oba. Que tem algumas histórias que eu não conhecia. Alguém me, alguém me contou. Eu ia dizer, Algum você parceiro fez um, em comum. Você fez um preview aí, né? Você ah, fez o pai um... tá, vai estar ah. tá estudando, né, mano? Ah. Vai puxar uma capivara, tem coisas um que a malandrão. gente não vai comentar, que são coisas nossas. Esse é por, e a gente não pode contar. Esse Nada é a propósito. ver com o negócio de balada e mulher, é cada Verdade. um viveu a sua vida e tá tudo certo. Mas umas coisas que eu acho bacana o Fred contar, por exemplo, queria que você falasse um pouco do relacionamento que você tem com a sua irmã. Além das boladas que você dava nela quando ela era criança. <laughs> que eu acho bonito. Eu quero uh -huh. entrar nesse assunto porque eu já encontrei com você com ela várias vezes. Com a Gabs. Já encontrei com vocês várias vezes. Eu tenho, eu, tenho, eu tenho uma irmã e eu tenho um irmão. Uh -huh. Eu fui mais próximo da minha irmã porque eu viajei para a Europa, minha irmã foi comigo, meu irmão casado, enfim, família dele. Então ele ficou. Então, obviamente, a gente criou um pouquinho mais de. Amo, meu irmão de paixão e minha irmã nem se fala, mas a gente sempre teve um mais próximo um do outro. Só que sim. é só você e ela. Uhum, né? sim. Queria que você falasse um pouquinho desse relacionamento com a sua irmã. Cara, pra mim é. Pô, nunca me perguntaram nisso num podcast que, que fico muito feliz mesmo. É, é... é porque eu conheço, né, mano? Eu uhum, vi essa. É verdade, essa verdade. várias verdade. vezes. Diferença eu verdade. sou quatro anos mais velho que ela. E é bonito de ver, mano, a relação é, então, dos dois. Então, cara, a gente é muito muito grudado, assim. Minha irmã tem uma importância fundamental, assim, na minha vida, obviamente, principalmente na vida pessoal, mas até na vida profissional, assim, também, porque a minha irmã é o feedback mais sincero que eu vou ter sempre, né? Que é a pessoa que mais me conhece no mundo, assim, a gente fala que a gente é. A gente não é gêmeo por um acaso, assim, porque realmente as nossas almas são conectadas de um jeito absurdo, assim. Então, desde pequeno, quando acontecia alguma coisa com ela, eu tava em casa, eu sentia, cara. Eu falava, mano. Acontecendo alguma coisa, ela chegava em casa, eu já ia perguntar, já ia querer saber Sim, o que estava acontecendo e vice-versa. E até hoje a gente é assim. Então a gente sempre foi muito grudado. Hoje, por exemplo, ela trabalha comigo, entendeu? Então é ela que gere minha carreira, é ela que toma conta das minhas finanças. Enfim, tem coisa que você não tem jeito. Se não é alguém da sua família, é. o pessoal te, te bota pra trás mesmo. Então ela é uma pessoa extremamente competente. Mas assim, cara, essa semana mesmo, quando eu voltei aí de, de Abu Dhabi, a cabeça já é cheia de coisa, já, porque, cara, é trabalho. É pressão de tudo com, quanto é lado, entendeu? Tipo, é pressão como profissional, é pressão, pressão profissional como pai, como marido, como apresentador, como empresário, como diretor, como sócio. Cara, pressão de tudo quanto, quanto é lado, assim, porque, pô... A gente trabalha muito, somos bem remunerados por isso, mas caria a pressão que vem por trás disso tudo, né? Então ela é sempre meu desafogo ali. Então um, quando o negócio começa a esquentar, quando começa a ficar muito pilhado, então tava sempre que eu, quando eu tô meio mal, eu chego pra ela e falo: Beth, precisamos conversar. E dito e feito, cara, foi um jantar com ela, assim, duas horinhas que me clareou a cabeça, assim, de um, de um jeito incrível. Então, ela ela fala que eu, que eu sou muito forte, né? Que é difícil, que eu tô sempre segurando as pontas ali. Se minha mãe tá mal, sou eu que seguro. Se meu pai tá mal, sou eu que seguro. Se ela tá mal, sou eu que seguro. Mas e quando eu tô mal? Quem que segura, né? Porque é muita gente, é muita pressão ali que. E muitos empregos que acabam dependendo de mim, entendeu? Tem a, a condição que eu coloquei minha família, mas, pô, e todas as outras pessoas que trabalham ali em volta, sabe? Tipo, quando de emprego a gente gerou ali dentro dos Impedidos? Dentro da NWB. Então, cara, sou responsável por uma série de famílias aí que o pessoal não, não faz ideia. E eu falo que eu sou o único que não pode errar. Então, então, imagina, o tempo todo tá ali e as pessoas dependem de mim. Então, cara, é uma pressão. E minha irmã acaba me tirando isso. Ela me desafoga, cara. No que eu falo com ela, no que conversa, ela fala: mano, calma, não é assim, pelo amor eu... de Deus, você não tem que ficar puxando isso tudo pra você. E é só colocar pra fora, só desabafar, ela me ouve e já, já vai tudo embora. E, e em que momento você começou, bonito, né? Poxa. Eu falei o que, Porque eu, quando eu já encontrei com ele várias vezes, ele tava lá, tava sempre junto, sempre com um sorrisão. Sempre, minha Sempre é muito disposta ali a ajudar e tá perto. E eu acho muito bonita essa relação que de legal. vocês dois, bacana demais. Uhum. Em que momento você começou a perceber essa essa responsabilidade eu eu partir dos meus 16 anos quando eu falei Poxa pai mãe uhum. não vão trabalhar mais agora é comigo inconscientemente tá ligado uhum. eu me senti meio que na necessidade de fazer tipo agora quem vai cuidar sou eu sim e também tem esse sentimento de que eu não posso errar uhum. que tem muita Exato. gente pendente sabe assim em uhum. que momento você teve esse essa, essa noção de falar, puxa, eu, eu cuido ali de todo mundo e eu não posso errar? Cara, eu acho que não foi num clique, não, show. Eu acho que foi bem gradativo, assim, porque eu sempre fui muito pé no chão, sabe? Então não é que comecei a ganhar o dinheiro, já, sei lá, já comprei uma casa, já comprei um carro, já fiz isso e aquilo, então sempre foi, como a gente sabe o que não é ter nada, a gente cuida muito bem do que é ter as coisas acontecendo ali, então a partir do momento que eu consegui mudar da casa que a gente tinha na, na Vila Santa Catarina pra, pra Vila Mascote, que é um bairro mais da hora Sim. e tal, uma casa mais espaçosa e tal a partir do momento que eu comecei a dar uma grana a mais pro meu pai entendeu, tipo, ajudar ele com o carro dele é, e tipo, meu pai assim, ele sempre foi um profissional incrível, mas ele sempre deixou muito claro que ele não via a hora daquilo acabar. Entendeu? <laughs> e, cara, ele foi metalúrgico a vida inteira, então, assim, a aposentadoria do um metalúrgico não é algo que você consegue viver assim, é óbvio que, pô você consegue viver obviamente mas eu hoje felizmente, graças ao meu trabalho e tudo que eu conquistei eu consigo dar uma condição legal para meu pai para minha mãe para minha irmã para meu tio para minha prima para não sei o que para essa família outra tal dentro da minha própria casa enfim então não teve um clique mas foi muito gradativo e eu sempre senti muito essa essa eu sempre quis essa responsabilidade porque eu sempre sempre para mim foi muito nítido o quanto meus pais se doavam por mim eu falei, cara, a partir do momento que eu sempre quis mudar a vida do, dos meus pais, né? Eu nunca quis dinheiro para mim, assim. Pô, eu quero ter isso, eu quero ter aquilo, eu quero viajar pra. Ta... Não, cara, eu quero, mano, quero dar isso pro meu pai, quero dar isso pra minha mãe, quero minha... levar minha mãe pra tal lugar, quero levar meu pai pra, pra tal lugar, quero que meu pai pare de trabalhar. E meu pai, cara, hoje em dia, pô, tá aí aproveitando a vida, tudo que ele trabalhou ali, se dedicou até acidente no trabalho ele teve e tal, perdeu os dedos aqui trabalhando. Então, cara, tudo hoje ele tá sendo muito bem compensado, porque ele tá, tá conseguindo curtir, tá lá com a minha avó, inclusive, no, no Ceará agora visitando. Ela. Então, tudo que, que ele trabalhou, tudo que ele se dedicou, hoje eu consigo recompensar ele. Agora ele só se preocupa em ser Bonito feliz mesmo. É, e minha mãe legal, é uma coisa. Que legal. Eu fico pensando aqui. Vai chorar primeiro que a, eu, a gente... eu tô hoje, hein, mano? Vai chorar que eu, hein? Vai chorar primeiro pensando... que eu. Calma, calma, calma. Calma, que o programa, o programa é, é longo. Não, o, é longo. O, o... Você começou a viajar muito cedo também, né? Você vingou no Desimpedido começou a fazer essas matérias fora. Foi. Até a gente chegar, enfim, no relacion... até você chegar no Cristiano Ronaldo, como é que foi esse processo, assim? Ixi. Você entrevistou vários outros caras famosos e viajou pra Europa, tirou uma onda. Não, um e aí, de repente, cara. você viu o teu grande, teu grande ídolo. Sim, sim, sim. E... Depois do Falcão é meu meu, é. meu grande ídolo. O Falcão é. ainda é uma prateleira. Porque você entrevistou ele, além, né? né? Entrevistei o cara, velho. E, e a, você travou ou foi suave? Cara, que nem um pouco o show, assim, de, ó, porque eu tava travar? nervoso. Mano, não travei assim. Sério? Eu, eu, honestamente, eu. É óbvio que não, eu tava ansioso, tava nervoso. Mas, cara, eu tava me preparando para aquela entrevista há uns três anos, velho. Mentalmente eu sabia que isso ia acontecer, entendeu? Então, tipo, quando eu coloco alguma coisa na cabeça, eu falo, cara, <laughs> vai acontecer. Véio, é da hora, então, não, é, assim, é da cara, hora isso. Não, de verdade, assim, porque quando eu entrei no Desimpedidos, eu entrei através do vídeo imitando o Cristiano Ronaldo. Já de cara, o Desimpedidos queria fechar uma parceria com a Clear para levar, para me levar para conhecê-lo. E aí a Clear no primeiro ano disse não, no segundo ano disse não, no terceiro já começou a entender. Mas desde o primeiro ano eu falei, cara, um dia eu vou conseguir e vou entrevistar o Cristiano Ronaldo. E às vezes, mano, eu tava dormindo, eu sonhava com uma pergunta, eu acordava e colocava no bloco de notas do celular, velho. Então tem várias perguntas que eu faço ali para ele no, durante a entrevista que eu sonhei exatamente com a pergunta. Então eu sonhava, acordava no meio da noite. Putz, essa pergunta é boa. Anotava pro cara. Então eu me preparei muito para essa entrevista durante três anos. E eu não sou entrevistador no Desimpedidos. Eu sei entrevistar, sou jornalista de formação. É, mas eu não entrevistava, né? Porque era um papel do, do Bolívia. se foi lá duas ou três vezes no, no Bolívia Talk Show, você sabe. Então eu falei, cara, a minha primeira entrevista de fato no Desimpedidos foi logo com o Cristiano Laura. Nossa Lalt. senhora! Então, e como a entrevista... ele foi contigo? Cara, foi incrível, velho. Incrível, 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 assim. É, o staff dele é maravilhoso. A Ma Maísa que cuida da, das coisas dele. Cara, uma mulher sensacional. Assim, uma mulherão, mano, embaçada mesmo, sabe? Tipo do cara, falou, ah, você vai fazer isso, tal. aquilo, que eu não sei o que, é isso, cara, uma pessoa, tipo, que sabe se, se impor ali, então, cara, o staff dele é algo sensacional, assim, tanto que, pô, demorou três anos pra gente chegar ali, entendeu? Você então... teve um tempo com ele, tipo assim, ah, vocês têm 20 minutos, vocês têm duas horas, como é que foi? Não, 20, é, 20 minutos sem choro, assim, ó, você vai sim, conhecer sim, ele sim, ali, uns pá, vai é. bater uma bolinha ao todo, você vai quando ficar ele 30 Quando ele jogou 30 a bola pra você, ele. você não tremeu nem ali, quando ele jogou a bola pra você? Chico. Até no bate-bola, <laughs> não deu uma, ele não é. relaxou um pouquinho é. mais pra ficar mais tempo? Não relaxou, velho. Sério, relaxou. mano. Porque, cara, imagina como é que é o tempo do Cristiano Ronaldo? Pô, felizmente a gente, pô, nós a gente tem a vida bem ocupada, a gente sabe que se nossa o tempo do Fred é já osso é. é? imagina o Cristiano, Cristiano Ronaldo, que além do disso, tem o clube, tem viagem, tem concentração. então imagina para conciliar a agenda do cara, então é realmente tudo muito cronometrado, ali tudo tem que funcionar muito bem. E o bate-bola Chico, que loucura, foi mano. determinante para me tranquilizar, cara. Porque, por exemplo, se eu chego e já tenho que fazer a entrevista com ele direto, é, eu acho que ia ser diferente, entendeu? Porque já ia conhecer ali e tal, não sei o quê. E, cara, pelo menos é a minha visão: o show pode concordar ou não. Quando você vê que o cara é da bola, você já fala, mano, já sei como é que o cara não. pensa, já sei que o cara é resenha. Então, de fazer a altinha ali já me tranquilizou, porque eu falei, cara, aqui eu domino, que eu ah, sei ah. bater uma bola, tá? Não, só você divide, não ficou nervoso de pegar ele. com a bola na canela, não, de dar uma. Mas, que e aí, eu Tava não de calçadinho. Com, jeans, com mano. seis anos o moleque <laughs> já era uma perna danada, não lembro não? Caramba, mano. <laughs> Foi <laughs> aí, caralho. Eu bolso e o caramba. <laughs> se eu, eu resbalar o pé de apoio aqui, agora acabou não, a não, entrevista. Futebol, ele mano. manda bem, ele manda bem. Isso aí, é verdade. Aí, cara, pra mim foi ele fundamental, assim. Porque aí eu bati bola com ele e ele falou, pô, você é melhor que eu e tal. Até, Nossa. Até brincou falando, e ali, pô, aí na hora foi quando eu me soltei. Eu falei, mano, posso te abraçar? Ele falou, lógico, eu falei, pô. Já dei, <laughs> já dei logo um abração nele Ele falou, pô, fico muito feliz de ter esse tipo de fã Porque ele sabe que muita gente Hoje em dia nem tanto, assim Eu acho que até Por favor, não entendam que seja soberba da tá. minha parte Mas eu acho que eu ajudei também A melhorar a, a visão de muita gente Que tinha dele aqui no Brasil Todo Total. Mundo fala, pô, Ele é Total. mó mala, mó perna, não sei o que E aí no que viram ele fazendo a entrevista comigo Pô, moleque, véio, moleque ah. De 26 anos ali Pô, fãzinho, todo magrelinho ali, trocando ideia com o cara, e o cara pô, foi incrível. Muito, a maioria dos comentários do vídeo, até hoje, são assim, tipo, pô, achava o Cristiano Ronaldo era mó mala. Pô, não sabia o Cristiano Ronaldo era assim, é. pô, mó legal como ele recebeu o Fred. E ele falou: Cara, eu fico muito feliz de ter fãs como você. Porque eu sei que tem muita gente que é hater, que xinga, não sei o que e tal. E você não, pô. Dá pra ver que você. A curte mesmo. Meu trabalho, né? Você curte mesmo o meu trabalho. Então, pô, faço maior questão de falar com pessoas como você. E ano que vem tamo juntos e não. Foi, falei, pô, é isso, você é. tatuou, Você tatuou <laughs> na, aqui na não, costela, não, né? Eu tatuei. Eu falei, mano, eu queria que você me tatuasse e tal. Ele já sabia, né? O staff dele. Porque. Já tinha contato pra ele. Já, tinha contado pro staff dele, né? Porque você não pode fazer nada fora ali. Eu ainda dei umas arriscadas ainda, porque tinha lá 10 perguntas. Você vai fazer essas 10 perguntas. Só que entre uma pergunta e outra, eu colocava uma minha. Então, eu mandei um arquivo pros caras e fiquei com o outro aqui. Entendeu? Tipo, eu Sim. falei, não, mano. Eu falei, Pô, tô com o cara. Não sei quando é que eu vou estar de novo. Vou perguntar tudo que eu tenho vontade. É, no que eu perguntava fora, o pessoal atrás Já das tô... câmeras aqui, assim... <laughs> Tamo indo bem, né, mano? É, então, ela dá, ela não se manifestou ainda, não. Tamo indo bem, tá bonitinho, né? Então, Tempo tá aqui, tá, não sei o quê. E aí eu sentia, aí fazia duas do roteiro, três, ah, aí né? voltava pra uma que eu queria e tal. E ele foi ficando solto, cara. Foi ficando solto, foi dando risada, foi brincando. Aí o pessoal pegou. Aí a, a galera também começou a ficar mais tranquila, Exato. quem tá fora, porque tava vendo ele ali, né? Exato, tanto que no segundo ano, quando eu fui pra lá pra fazer o desafio com ele com a Marta, foi totalmente diferente. O staff pegou e falou: pô, Fred, a gente conhece. Ah, o Fred. É, Mas você falou, já, já Você já tava de casa. Não casa. Não não vai tá. fazer isso, entendeu? Sim. E assim, eu jamais vou querer, nunca vou querer ferrar jogador nenhum. Imagina o Cristiano Ronaldo, velho. Quando a gente tava falando pra do. Que, quando né? a gente tava falando do. aqui veio uma, Lembrei de uma parada aqui. Quando a gente tava falando do Palmeiras, você falou do jogador que abre mão, que sofre, não sei o quê. Pô, você é muito torcedor. Você é muito. Você é torcedor pra caramba. Você teve os principais títulos do Palmeiras, por exemplo. Você tava dentro do campo, tá? Você é, o cara, você é amigo dos caras. Sim. Quando, você, quando os caras amassam a bola, esse teu lado torcedor. Se filha da mãe, ou não, ou você fala, não, não, mas na hora, na <laughs> tá hora, uxe tá você fala, mano, que o torcedor. Uxi. Não, lógico mano que nem por exemplo tipo pô um dos meus melhores amigos é o Lucas Lima como é que eu não vou conectar o Lucas Lima no Palmeiras <laughs> entendeu pô tipo, é porque no fundo eu falo tipo pô mano imagina meu parceiro velho ia ser da hora demais ele arregaçando no Palmeiras mas não aconteceu velho não rolou entendeu pô tipo, já é, até volta até contando a história engraçada mano o cara uma vez chegou no Rio de Janeiro falou falou aí Fred você é amigo do Lucas Lima né eu falei sou mano ele tem como você dar um tapão na cara <laughs> dele? Não, não eu juro. Chico. Eu acredito. Aí eu falei, não, mano. Ele Como não, é, mano? é loucura. Eu falei, não vou. Ele falou, mano, não, você tem que dar um tapão na cara do Lucasinho pra ele aprender, não sei o quê. Eu falei, mano, claro que não. Ele falou, não, ah, é que você é pode passar pano e tal. Não sei o que. Eu falei, mano, você trabalha com o quê? Ele, ah, trabalha no banco. Eu falei, mano, e se você errar uma planilha, eu posso dar um tapão na sua cara? Você tá louco? Eu falei, então, é isso. Eu falei, a mesma coisa, velho. Por que eu vou bater no cara sendo que ele não tá por causa do trampo dele? Aí não, você é a perna, então, aí saiu, aí depois ele voltou e pegou falou: oh, "Mas tava certo mesmo, não bate no caso mano". Você você fez você fez um pouquinho de cada coisa, né? Você já teve programa de televisão, você já apresentou já o programa esportivo. Já tive. Além a internet que você já domina. Uhum. E é nisso nisso você se achou. O programa de TV tipo foi uma parada que você que queria lá no começo e já tipo já desencanou. Isso aqui para você é o Cara, show, assim. O tipo... que, que você quer mais? Tipo, mano, você já realizou todos os teus sonhos? Não, jamais, cara. Assim, todo mundo fala que eu sou o menino que ousou sonhar e que já zerei a felicidade. eu tenho uma parte de sonho ainda, mano. Mano, tenho muito sonho, cara. Eu tô tenho sonho muita pra coisa e. É hum, e tenho muita coisa é. para realizar, assim. Que eu boto na minha cabeça e falo, eu vou, vou realizar, cara. Assim, que nem, por exemplo, a TV. Eu já tive oportunidade na TV fechada, né? Na, na, na TV a cabo. Foram duas experiências muito boas na Fox. Curtiu? E na ESPN, muito legal, cara. Muito legal. Mas eu ainda não acho que eu vivi de fato a TV, sabe? Sabe? Do ao vivo ali mesmo, de poder ter e os assuntos tem e tal, tenho, cara. tenho, É algo que, que um, um, mais dia ou menos dia eu vou realizar. Assim. É óbvio que é um sonho diferente, porque Sim. antes a gente a, achava que a TV era o ápice, era o auge daquilo. Pô, vou pra Globo, vou pra SBT, vou pra Bandeirantes e tal. Ah, você tá. achava que era o ápice. <laughs> ah, tá, mano. <laughs> você pô. achava que era o Beleza. ápice. Ia dar tchau já. <risos> <risos> você achava que era o ápice. Hoje em dia, pô, é, é uma conquista muito. Quando acontecer caso aconteça, eu acredito muito que um dia vai acontecer. Para mim vai ser uma realização gigantesca. Mas é algo que hoje eu entendo que não dá para você ser unilateral. Você mesmo é um, um grande exemplo hoje. o Chico também não dá para você ser só da televisão hoje em dia. É. Entendeu? Não dá para ser seu único emprego. Não dá para ser sua única forma de se comunicar. Então eu sou apaixonado por me comunicar. Eu sou apaixonado por por estar na casa das pessoas, por estar no celular das pessoas, estar no trabalho das pessoas. Então eu quero estar de todas as formas. Então pô Tô no YouTube, tô no YouTube. Pô, quero estar num podcast, quero estar com podcast. Quero estar com programa na TV, quero estar com programa programa TV. Quero estar na Netflix, quero estar na Netflix. Quero estar no cinema um dia, quero estar no cinema um dia. Quero fazer um livro um dia, quero fazer um, um livro um dia. Então, cara, pra mim assim, eu sou apaixonado por me comunicar e quando eu boto alguma coisa na cabeça, a chance de acontecer é muito grande. Então já estamos desenvolvendo muita coisa aí já. Como é que é a tua rotina hoje? Que a gente imagina assim, o Fred, quem é que controla a tua agenda? É, tu fica sabendo na véspera, é, teu dia é. É interminável, tem, tem um dia que você fala assim, bloqueia hoje, Malu, bloqueia porque hoje eu quero ficar com a patroa, ficar com o meu filho, como é que é? Cara, é difícil, viu, Chico? Assim, é... Quem cuida é a Clara Harumi, Tadinha. Tá tendo alguns problemas psicológicos aí por conta, <laughs> por conta da minha agenda, Tadinha. Porque realmente é muita demanda o tempo todo, cara, de todos os lugares. Porque assim, eu tenho. Eu sou apresentador dos desimpedidos. Beleza. Mas em cima disso, é, eu sou o Bruno da NWB, que sou head de inovação e tenho que cuidar da, das questões. Faço, é, faço parte da, do conteúdo criativo do Desimpedidos. É, tenho que olhar para a NWB como um todo, como empresa, pensando nos canais afiliados, pensando nas inovações, pensando nos projetos especiais. Sejam com meu nome, sejam sem o meu nome, tem que pensar desenvolver projeto para Netflix, tem que desenvolver podcast, tem que fazer tudo isso só no Desimpedidos. Fora isso, tem a minha vida das redes sociais, que aí são todos os, os agenciamentos, entendeu? todas as marcas que eu tenho como Fred, então são os posts que eu tenho que fazer, os eventos que eu tenho que ir, os lugares que eu tenho que fazer, as viagens para onde eu vou, então tem tudo isso só da rede social do Fred, fora do Desimpedidos. E aí tem minha vida como Bruno, como filho da Aurimar, como filho do Dalso, como marido da Bianca, como pai do Cris, como irmão da Gabriela, como amigo de vários outros amigos. Então, imagina pra gerir tudo isso, cara. Então. É um negócio que eu não conseguia mais fazer sozinho. Então a Clara entrou na minha vida. Beijo, Clarinha, tadinha, sofre demais com essa, com essa agenda aí, que inclusive foi ela que pegou e falou, cara, ó, você consegue aqui. E ela sempre vai administrando, sempre vai gerindo ali. Porque, cara, é muita coisa, velho. Muita coisa mesmo. E é a gente vai. A gente orgulhoso de você, <laughs> mano. A gente vai dizendo sim pra todo mundo e acaba de dizer sim pra, pra gente mesmo, sabe? Então, é, eu tava até. Que nem hoje. Eu falo que eu não faço terapia. Porque minha terapia é a aula de inglês. Então eu já Sim. junto uma aula ali na outra. eu já faço terapia em inglês ali. Pra, pra já ir otimizando o, o, o momento ali. Porque eu não vou ter duas horas no meu dia ali. Uma pra fazer terapia. Outra pra fazer inglês. Então eu já faço tudo ali da mesma coisa. E eu tava falando para ele. É. Que, cara. É, gerir tudo isso dentro da minha cabeça é muito doido, cara. Muito desse tempo de tipo, pô. Se eu tô. Viajando, eu sou um bom profissional, mas só quero eu deixo de ser um pouco menos pai, deixo de ser um pouco menos é, marido. Aí se eu tô mais em casa, putz, mas você tá deixando de fazer seu trabalho aqui. Ah, aí... Isso é uma treta. Cara, é uma treta, velho. É uma treta, mas é uma, uma treta gostosa. Assim, quando a gente tá bem de cabeça, tá, <laughs> é. tá em paz, tá com tudo organizado. Mas, a gente consegue cara, fazer tudo. Eu tô muito orgulhoso, cara, de ouvir isso, cara. De verdade, porque bom, você também me conhecia num momento diferente, obviamente, da, da minha carreira profissional. Eu te conheci num momento mais entusiasmo, né? Você, você já, você, eu não lembro de, de ter tido essa conversa com você, porque a gente sempre se encontrava uhum. mais na. Pra tirar uma onda da risada. Enfim, pra esquecer, pra eu, justamente tipo, pra não é, nunca ter, ter essa, pressão, esse, né? essa conversa. Uhum. Então, eu, eu acho que eu tô. Eu, eu acho que a gente tá conseguindo mostrar para quem tá acompanhando a gente um lado, Fred, ou Bruno, uhum. que eu acho que as pessoas não tinham a noção. Sem Por, dúvida, porque. Show. A, as pessoas olham para você e esperam a zoeira, a brincadeira, ou Aham. um desafio, ou não sei o quê. E você tem mostra... tá mostrando aqui o é um um... cara que trabalha pra caramba, né? pra caramba, velho. A, a mesma impressão é. que eu tive quando eu comecei a ouvir o Tinga, por exemplo. Aham. O Dorival, chovendo eu, ver, no... Pô, ele é mais velho do que eu, tem uma experiência diferente de gerir grupo, time, que é uma. Treta. Nossa. Né, Para é uma treta. Um monte de cabeça, um velho. O cara tem que sabe? gerir. O, o, que é isso? E, o, e o Tinga começou a falar, tipo, quando ele era jogador e começou a falar também da transição de parar de jogar, eu fiquei, eu fiquei também falando, caramba, eu, eu, Porque eu não pensei assim. Não me arrependo, obviamente. Hoje eu fiz uma transição e tô super bem tudo bem. Mas eu, eu não, se eu tivesse tido a cabeça como, como jogador, jogando ainda, falando, puta, eu daqui 5, 10 anos eu vou... Fazia assim, fazer assim, já vou começar a me preparar aqui tal, que de repente com 30 anos eu tive que parar. Uhum. Você com 32 anos, você está mostrando um amadurecimento que eu não sei. E muita gente do teu segmento, espero, que vê aqui sentado, não sei se eu vou conseguir enxergar pelo menos de momento esse discernimento com um cara de 32 anos que vive de uma rede social que é um negócio surreal, é um negócio infinito. É, e você tá caramba. conseguindo fazer isso com excelência, entendeu? Explica Obrigado, muita coisa, senhor. né? Explica muita entendeu? coisa. Entendeu? Explica é, é? é Exatamente, explica é. muito do Bruno. Muito do, não, que, é, do que ele tá é, fazendo. É muito louco, hoje. porque você fala que ele é infinito. Realmente a rede social pode ser infinita. Mas dependendo de qualquer atitude, qualquer opinião, às vezes até que alguém invente alguma coisa, que ele pode se encerrar. Então, tipo, então muita é, do coisa limite. tá no meu controle. Isso, isso mas é um muita ponto. coisa tá totalmente já fora do meu controle. Você já cara. conviveu com cancelamento? Já, Já, nunca, mano. Nunca ele cheguei. falou que o Pirlo era. O Felipe Melo era melhor que o Pirlo. Ah, não, mas. Ah, tá isso, zoando, isso não é cancelamento. Você é uma... tá louco? Os caras falam, mano, se o Fred Os cara tá matar ele. ele. Mano, eu queria arrebentar <laughs> com ele, mano. Não tô zoando, tô falando mentira. Você falou, mano, o Felipe Melo joga mais que o Piro. Os caras falam, mano, o Fred tá xarope, mano. <laughs> não, eu falei e sigo falando: que no meu time eu preferiria ter o Felipe Melo do que Foi. o Pirlo. Do meu lado, Mas Seu não, não time, deu um bom Não deu um boom? Nossa, mas deu um boom absurdo. Depois... É porque apesar de eu achar que são estilos diferentes. Lógico que são estilos diferentes. <laughs> Ele falou do, mas pa, do meu pa, lado, pais. Eu, eu, pa. eu quero o Felipe Melo. Do meu lado eu quero o Felipe Melo. Mas filho, esse mano. foi o maior cancelamento, assim? Eu, eu vou ajudar cara, ele. Não, Vou ajudar você. Você queria o Felipe Melo porque você seria o Pirlo, né, mano? Pô, é isso, gente, aí? Ó, É isso, é moleque, agora, mano. Agora eu fui bem, né, mano? É isso. aí, e o Pirlo a gente ia é, brigar ali, entendeu? pô. Entendeu? É uma posição. Os meu, caras cara. não entenderam, nossa senhora. Não, mas isso não chegou a ser cancelamento, não. Mas é uma bela de uma amostra, entendeu? Porque Sim. as pessoas pegaram um recorte de um vídeo. Que, mano, eu fazia esse vídeo com o Chico. Ninguém assistia esse vídeo. Era um vídeo que a gente colocava pra tampar buraco de sábado lá. Aí coloquei, aí, mano, a gente começou a comparar europeu com eu falei, pô, Felipe Melo é muito melhor que o Pirlo. Pronto. Mano, a gente passou segunda. Não, no <laughs> sábado, aliás. Sábado a gente fazia sábado, domingo, segunda. Segunda à noite, alguém do Twitter pegou essa frase. E postou lá. Fred é, acha que o Felipe Melo é melhor eu... que o eu... P. Puta, aí começou a tomar. Aí já virou ó, notícia. Tá já, oco, pá, pá, pá. Que não sei o quê. papapá, já virou notícia. E aí os caras começaram a puxar outras declarações minhas. Falaram, pô, então se a gente pegar uma declaração polêmica do Fred, a gente vai ter retweet, a gente vai ter é, live. É, é. A gente vai ter audiência, ah. a gente vai ter não sei o quê. E aí, cara, começaram a pegar coisa, tipo, eu falando que o Edmundo era melhor que o Messi. Começaram a pegar um monte de coisa, tipo. E hoje em dia na internet as pessoas. Elas não estão nem aí para o conteúdo, elas não estão nem aí para ser é verdade contexto. ou não. Nem para o contexto. Cara, é óbvio todo. que não como um todo, né? Aqui, Por exemplo, se o pessoal está assistindo aqui, é porque eles querem ver um conteúdo, Sim. entendeu? Tipo, eu acho que Essa a gente está é conseguindo é proporcionar para eles. É porque eu não vou, vou generalizar. Mas tem muita gente, audiência e criadores de conteúdo, que eles, eles só querem engajamento, velho. Eles só querem uhum. comentário, uhum. só querem like e, cara... E às vezes você vai se descredibilizando ali. Tem alguns portais que, cara... Surreal. inventaram cada bagulho meu, sabe? Surreal. Tipo, você fala, mano, como assim, velho? Tipo, posso dar uma entrevista, sei lá, de 20 minutos pro cara. O cara pega uma frase sua Distorce, e fala, não, isso aqui é que vai dar like, mano. E o cara não tá nem aí o que, que isso vai gerar de impacto na sua vida. Ele só tá preocupado com os likes dele. Então, Felipe... cara, é delicado. Felipe véio. Melo fez falta no Mundial? Você acha que se tivesse um Felipe Melo ali no. Você tava lá em Loco, estava vendo o bicho pegar lá. Você acha que o Felipe Melo fez falta? Eu, eu acho que o Felipe Melo fez falta. Uhum. O Felipe Melo não, mas o perfil Felipe Melo poder ter sido outro ali, mas eu acho que fez falta um cara naquele jogo naquela final contra o Chelsea. Cara, show assim, mano. Eu, eu vou tentar. É óbvio que, mano, eu sou muito fã do Felipe Melo. Então sim, Tem um lado torcedor, mas eu vou tentar analisar ali. Sim. No time titular do do Palmeiras. Talvez ele não fizesse tanta diferença, mas ali no vestiário, sabe? tipo E principalmente por questão da experiência, tipo, porra, quem que ali do Palmeiras jogou na Europa, sabe? Tipo, quem ali de fato se firmou na Europa? Mano, era só o Felipe Melo, cara, entendeu? O Gustavo Gomes jogou no, no Milan? Beleza, jogou. Ah, Dudu? Não, nunca teve uma oportunidade. Rafael Veiga, Zé Rafael, Danilo, pô, moleque ah. agora. Cara, ninguém, nenhum jogador do Palmeiras... Nenhum. É. Piqueires, não sei, acho que não, não chegou a jogar. Não. Então nenhum jogador tinha vivência de jogar contra os caras da Europa ali. E, mano, não tem jeito, é muito diferente. Muito diferente. Você vê lá, cara, você, você olha a facilidade que o Kantê driblava, entendeu? Uma dessa, mano, se é uma pegadinha um pouquinho mais firme, o cara, na próxima, ele já vai pensar um pouco. Entendeu? Um cara, tipo, para entender o jogo, para dar uma pilhada ali a mais. Então, se fosse... Ah, pô, moedinha ali, porque apostar, pô, você colocaria o Felipe Melo, não colocaria, eu colocaria o Felipe Melo. Né? Ah, eu eu quando eu vi o, o pós-jogo, na verdade, né? Você fala, pô, acho que faltou. Acho que o contexto geral faltou um cara ali pra dar, um, dar uma agitada. Não, no, no jogo mas em assim, si. mas eu, eu acho que os jogadores do Palmeiras estavam muito bem centrados assim eu eu tive até a oportunidade de falar com um outro no direct ele eles sabiam a importância que mano faltava um gol um jogo para eles entrarem para a história do futebol né nem do Palmeiras entendeu do futebol você falou com o Luan depois não não falei não não, não falei não não tive a oportunidade de falar com ele mas assim é... Que isso, isso é cruel, né? Porque assim, centraliza num cara, a, a, a impressão que passa para muitos é que centraliza num cara a responsabilidade de tudo, né? Não, mas, isso é, mas Chico, assim, nós, palmeirenses, é, a gente fala que a torcida do Palmeiras é a mais chata do mundo. O já experimentou. <laughs> um pouquinho. Olha, lá, olha a cara do Denílson. <laughs> um <Denilson>. pouquinho, só. <laughs> assim, Entendeu? Então a gente fala que a gente é a torcida mais chata do mundo. Mas, cara, eu acho que o Mundial foi extremamente importante. Pra uma transição da torcida do Palmeiras, cara. Eu nunca vi a torcida do Palmeiras tão entregue pro time, assim, seja Legal. lá, Legal. seja aqui. Porque, cara, por exemplo, tipo, pô, é, ano passado, o Luan, por exemplo eu acho que ele foi muito menos culpado do que esse ano, entendeu? Porque ele fez um pênalti lá, cara, o que sim. acontece? Um pênalti totalmente uhum. discutível. Hoje, nesse ano, ele, pô, ele foi expulso, é, o gol do Lukaku, o Lukaku sobe em cima dele, o pênalti é dele. Cara, então se você for pegar futebol sim, mesmo, sim. talvez ele seja mais culpado esse ano, mas a torcida do Palmeiras abraçou, abraçou. o cara, velho. Entendeu? Porque, mano, todo porque o, a, os jogadores do Palmeiras eles conseguiram mostrar que eles estavam lá por nós, velho. E é, e é só isso que o torcedor é, quer, cara. É Só isso, que o é torcedor. Só isso que o torcedor, torcedor, torcedor quer, quer, é. quer é velho. Entendeu? É então, tipo. Então assim, faltou um Felipe. Melo, faltou. Mas a, a, o espírito da equipe que tava ali, cara, não tem como tu não falar, pô, o Palmeiras tem que atacar o Chelsea. De que jeito, velho? O Abel é o maior de, de todos? De que jeito? Ah, não tem dúvida, velho. Não tem dúvida, Porque cara. o Felipão falou isso. Ah, é, cara. Não tem jeito assim, porque o Felipão sempre foi muito no coração, né? O, então ele, ele era muito mais. Pô, você pode falar muito mais que eu. Então ele é muito mais paizão do que técnico, até. É, o Abel. Não, ele tem essa questão de, de acolher ali, de gerir o, o grupo, não tem como você ser técnico sem, sem fazer essa gestão, mas só que ele é muito técnico, ele é muito tático, sabe? Então, tipo, eu conversando com os jogadores do Palmeiras, eu falo, mano, e aí, qual que é do português? Eles falam, mano, o nível de informação que eles dão, que ele dá pra gente é bizarro. É tipo, deu eu parar na frente do zagueiro e falar, e eu saber que o cara... Se eu cortar para esquerda, a chance é de tantos por cento de eu passar. Se eu cortar para direita, a chance Cê é de tantos por cento. Então imagina, ele cara. tem bem esse perfil mesmo. É isso, entendeu? Então ele fala, é. o zagueiro do Fortaleza. Pô, toda vez que tava no mano a mano, três vezes que driblou para direita, ele tomou um drible. Três vezes que girou pra es... driblou para esquerda, ele tomou o drible. Só, Pô, na hora que o cara para... P é óbvio que futebol é muito instintivo Mas esse tipo de informação faz diferença o Veiga, claro. o Veiga me contou isso numa entrevista Que ele disse que no treinamento Aquele gol que ele faz contra o Flamengo na Libertadores O primeiro, que o, que o Mike cruza e ele, e ele ataca o espaço Ele disse que no treinamento da véspera Aconteceu a mesma jogada e ele não entrou na área. E o Abel falou assim Olha ali, ó, onde você onde tem que estar tá? Você tem que estar tá aqui você tem que entrar na área e, e preencher esse espaço. E o gol saiu assim, cara. E ele falou que na hora que o Mike recebeu o lançamento do Gomes, ele já correu porque ele sabia que a bola ia parar ali. Então é, é treinamento, repetição, né? E, em ano o... de. A gente tá no ano de Copa do Mundo. Você tava falando, da... o Chico perguntou pra você da tua agenda e tudo mais. Foda, né? Ano de Copa do Mundo pra você. Ah, demais, mano. Porque assim, É o um ano tipo, é... que você mais trabalha ou não? Sim. Pelo é o menos... ano que eu mais trabalhei. É, então, ano de, de Copa de em 2018 foi um dos anos que eu mais trabalhei. Você já foi para lá, inclusive, né? Você já fui para Qatar. Estive no Catar, pra... no Catar. Ah, eu estive no Catar agora em novembro. A gente foi para mostrar os estádios, mostrar como é que é o como é que é, o como país, é que tá país e tal. Cara, tá frio, tá frio. Tá, frio. É, tá... tá <laughs> quente, frio. tá lá, mano. Tá, tá quente para tá. caramba. Ah, assim, é. Tipo, cara, assim. É, realmente é impressionante a proximidade dos estádios. Então, assim, eu acho que, a logística vai ser top. Eu acho que desportivamente isso vai fazer muita diferença para os jogadores. Porque, pô, imagina, a Copa aqui no Brasil, o cara tava em Porto Alegre, Tinha ah, ah, que é viajar para Manaus, ah. entendeu? Tipo, Copa na Rússia. A Rússia, em, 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 em território, é o maior país do mundo. Então, agora, cara, qualquer lugar que o cara estiver hospedado, com a concentração dos caras CT deles, eles chegam em 40 Consegue minutos em qualquer fazer. estádio. Então, acho que desportivamente vai ser, vai ser muito boa. Pro torcedor já é um pouco mais delicado, porque é uma cultura completamente diferente. Chegou a jogar lá, Achou? Joguei em Riad, né? Que é pior ainda. Que é, é um né? regime mais fechado ainda. Cara, então assim. É... Eu joguei o brasileiro no... não é o Nasser. É, né? ao o Nasser. Então. É bem tenso. É, então. O brasileiro não pode ir para lá achando que ah, é festa, vou fazer o que eu quiser na rua e tal. Não, cara. Tem, tem as regras deles e a gente precisa se adaptar às regras e às culturas deles. E não é assim, tipo. Eu falo que é um país imiguesável. Você não consegue dar um migué, velho. Você fala, não, eu só vou aqui rapidinho e tal do cara. Não. <laughs> Até para gravar Exato. você tem uma certa restrição, Exato, né? Exato, cara. Exato. Tipo de não vazar problema, alguém, não. Na uma, uma mulher, no fundo de burro é e tal. Eles film... dão uma. É, se você for filmar um lugar, tiver uma mulher, ela se é. sentir incomodada, ela Já chama era. alguma autoridade. Eles podem pegar seu celular, podem apagar as fotos é. do celular, podem te multar, podem te prender. Enfim, é então, tem uma série de coisas que a gente precisa ficar ligeiro assim. Mas, pô, é Copa do Mundo, né, cara? Então, assim, sempre é válido. Então, ah. tipo, é muito louco como, por exemplo, eu conheço o mundo inteiro, óbvio, não todos os países, mas eu conheço pô, todos os continentes praticamente, graças ao futebol. Então, pô, imagina você ter a oportunidade de conhecer uma cultura diferente, um país diferente através do futebol. Mas cara. você não conhecia só. Enfim, você conhece o mundo, vários lugares. Você tá, tá dentro do campo, né, mano? Você é o torcedor, um torcedor. É o teu trabalho, é um torcedor uhum. tá apaixonado por futebol e você tem o privilégio de pisar no gramado. Em, momen em momentos decisivos. Demais. E cara. provavelmente em Copa do Mundo vai acontecer isso. Tomara. É, não é? <laughs> de você pisar em campo e tá com os caras, você tem amizade com os caras, que é uma das coisas que eu. Hoje eu acho, imagino que o Chico também tem esse discernimento. O Fernando Fernandes, o repórter, eu acho uhum. que o Mauro Naves deve ter esse tem uns então, caras que têm um relacionamento com os jogadores que, Sem que que os caras não ficam tipo putos porque o cara fez uma crítica. É, mas é que o, o trampo do é, Fred linha, é diferente, é, é, Não, claro, mas claro. ele é ele é querido dos caras. Total. Assim, total. Então eu acho isso legal. Total. E você acha, Fred, que dá para buscar essa de novo? Ah, vou beber essa aí. Hã? Essa aí é do show, né? <laughs> essa aí ninguém mexe. <laughs> essa, aí já era. essa aqui, já, Esquece, essa essa aqui ninguém mexe. Cara, tipo é falar pra, assim, pra nossa quebrada eu lá. Eu acho que é uma das perguntas que mais vamos fazer não esse é? ano. Mas, cara, é difícil porque a gente não tem referencial, velho. Entendeu? tipo os outros clubes europeus eles jogam contra os principais clubes os outros clubes não o, as seleções. outras seleções europeias elas disputam campeonatos ali entendeu tem a Nations League tem a Euro então elas estão jogando entre si o tempo todo então o referencial é muito diferente do Brasil cara ah, tipo louco. olha o que o, olha o que o Brasil faz na eliminatória tipo sobra Cara, a gente não, tem não tem praticamente graça, graça a eliminatória. Graça. A gente sempre se classifica com o pé nas costas, entendeu? Então, cara, então é muito difícil ter esse referencial, entendeu? É óbvio que seria, pô, importante a gente ter outros torneios que a gente jogasse contra os caras. É óbvio que, pô, a seleção brasileira, todo jogador titular é um jogador titular no seu clube. E é um clube top de linha, entendeu? Seja no Liverpool, seja no Paris Saint-Germain, seja no Real Madrid, seja, enfim, no, no Barcelona, sei lá, enfim. É, todos são titulares nos seus clubes. Mas, mesmo assim, é difícil como equipe, cara. Tipo, é muito difícil você ter esse referencial, porque o Brasil tá sempre batendo nos caras aqui é na, antiga, na América é do É Sul, que antigamente, velho. antigamente, não esquece que eu fui jogador de futebol. Uhum. Antigamente, a gente tinha referência em, em cada time do mundo na Europa. Os principais clubes da Europa tinham um brasileiro arrebentando. Sim. Vai, deixa eu ver, numa olhada, por exemplo, sei lá, falar de Bebeto lá no, no Coronha. Coruña. Uhum. O Djalmi, que acabou não indo pra Copa, mas tava até o, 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 os acréscimos aí que ele acabou caindo sim o Ronaldo fenômeno tava voando gaúcho tava voando Rivaldo tava voando Saiu time aí os times que você aí tá a gente falando vem... não então tô falando é, não, de Roberto referência tô de referência em cada hoje a gente não tem também tem também é, não assim mas se você for titular ver... absoluto hoje Casemiro mas do meio de campo para frente vai do meio de campo para frente a. Ah, assim, é verdade. Não tem uma, uma, um cara que você fala assim, aí é, o, o Jesus ele não é titular absoluto, porque toda hora tá, tá. Não, mas o Rafinha no Leeds, o, o Paquetá também, pô, esses, esses caras são, são titulares É, Não, tem o, assim, o próprio são... Neymar, né? Assim, então, aí, isso, aí Tem isso. o Marquinhos, tem o Thiago Silva, pô, tem o Alisson. É, lateral direito ainda, ainda é meio que uma incógnita. É, a esquerda também. Lateral esquerda também ainda é uma isso. incógnita ali. Mas assim, e aí das outras seleções, tipo da França, campeão do é, mundo? É, você é, consegue não escalar não. a França hoje, entendeu? Então, é, tá, que... tá osso pra todo mundo. Assim. Tá, tá osso para todo mundo. Eu acho que vai ser bem competitiva essa Copa, cara. Bem bem. Eu o que, acho, o que o Fred de 32 anos hoje falaria pro Fred de 16? Primeiro, meu filho, seu nome não vai ser mais Bruno. Não se assusta. Você vai mudar de nome. Você vai mudar de nome. Vai mudar de cabelo. Vai nascer barba nessa sua cara de saco. Você vai não, engordar mas... um pouquinho. Só um pouquinho. Vai ganhar uma, uma um massinha pouquinho. aí e tal. Pô, vai virar amiga dos caras que você, que você é fã aí. Mas eu acho que eu, a principal coisa que eu falaria é: tipo, mano, você tá certo, velho. Tá certo. Tudo isso aí. Mesmo, mano, você não tendo. A mínima referência mesmo tá dando tudo errado na sua vida e você continua acreditando. O pior de tudo é que você tá certo. Então eu vou ser a única pessoa que vou falar para você que você tá certo, velho. Todo mundo aí tá falando que você não vai ganhar dinheiro, que você não vai ser profissional, que você não vai realizar seus sonhos. Não, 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 atrás de não. Eu, Fred, com 32 anos, sou o único que vou falar para você, mano, você tá certo. Então segue acreditando. Então, você ouviu tudo isso? Tudo isso de mim mesmo, mano. De, sempre acreditei muito em mim. Sempre ouvi muito de mim mesmo, assim. Eu falei, cara, mano, não é possível. Olha isso, tá dando tudo errado. Mas, mano, eu acredito, eu acredito, eu acredito. E, pô, e tudo isso eu ouvi das outras pessoas, cara. Não, você não vai conseguir. Ah, pô, jornalismo. <laughs> Jornalista vai, vai morrer desempregado, velho. Tipo, ah, vai, vai ser repórter? Vai estar tá assim. Saiu da quebrada vai lá? Tá... Cara, mano, ninguém, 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 ninguém. Assim, meu pai e minha mãe, tipo, incentivavam e tal. Mas sempre aquela, tipo... É, filho, tá bom. Mas, e pô, isso é arrumar emprego tal ali e tal. Então, cara... Sempre, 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 sempre foi muito muito difícil, sempre ouvi muito não. E eu era talvez a única pessoa que sempre falei sim para mim. Então, talvez isso tenha acontecido na minha vida. Talvez o, o Fred de 32 tenha conversado com aquele Fred de 16 lá e falado, ó... Era, era, era a voz que você ouvia. É isso, cara. Talvez fosse que eu o Fred de 32 dizendo para ele. Talvez fosse o Fred que tá aqui agora conversando com vocês, que é um que louco. puta prazer, um baita... Privilégio estar aqui com, com vocês. Talvez tenha sido eu mesmo conversando com um moleque o moleque lá de 16 anos. Né? Fre o Fred Pai. Como é que é o Fred Pai? Ah, essa eu quero saber. <laughs> essa eu quero saber. Não <laughs> fala que eu saio correndo daqui pra matar a saudade é, do, do meu baiogo. É bom demais. É, cara, é assim. É, é difícil até de falar, show. Você sabe, porque muda a sua vida, cara. Todo mundo fala assim, mas é é igual pular de paraquedas. Todo, por mais que você tente descrever ali. A pessoa nunca vai conseguir sentir. Ela só sabe sentir aquilo vivendo, sabe? Então, cara, é realmente. Você assim... sempre quis ser pai? Sempre quis, Chico. Desde muito moleque, velho. Desde muito moleque, assim, talvez por conta da relação do meu pai, assim, falei, cara, meu sonho é jogar bola com o meu filho, porque não, ele, meu pai sempre jogou bola comigo, então quero esse sonho para mim também, assim, de ser um referencial ali, de apresentar as coisas. E, cara, hoje. E ele tô, é muito esperto, né, cara? Isso. Eu vejo os vídeos ele dele, é muito, assim. Mano, dá até raiva dele. <laughs> até raiva, eu chamo ele de playboy. Eu mano, você para de ser playboy, hein, mano. <laughs> que é um dos grandes dilemas, né, Show? Pô, a gente é. veio. Mano, a gente não tinha nada. E agora, pô, a gente tem. É. Praticamente tudo que a gente quiser. Como é que a gente vai dizer não? Sendo que ao mesmo tempo a gente trabalha justamente para proporcionar essas coisas para as pessoas que a gente ama. Então é um dilema que a gente tem que ter ali o tempo todo. Então é uma das principais dúvidas que eu tenho hoje em dia. Mas que eu acho que a gente tá conseguindo ir numa linha muito boa ali. Até porque a Bianca tem uma história muito parecida com a minha. Então a gente sabe o que é não ter nada, entendeu? Então agora que a gente consegue ter as coisas que a gente quer, viajar pra onde a gente quiser, comprar talvez o que a gente queira. Mas a gente sabe da nossa raiz. A gente sabe o que é não ter nada. Ali. a gente sabe o que é passar necessidade, então não tenho dúvida que a gente vai conseguir passar isso pro Cris. Mas, cara, é uma experiência ímpar, assim, de tipo, de, de ter uma pessoinha. Eu falei pra, pra Bianca assim, a partir do momento que a gente soube que, tava, que estávamos grávidos, a gente falou, cara, a gente vai ter uma oportunidade divina de ver uma vida sendo construída do zero, cara. E é exatamente isso. É isso, assim. é isso. Parece você que o, H, vê... o HD vem zerado e você vai, é, né? Cara, é uma página em branco. E você vai vendo a história ali sendo construída, tipo, cada detalhezinho, cada tipo, o equilíbrio, o jeito que pega, o jeito que olha, é louco, o jeito mano. que começa a se você expressar. Você é responsável por um ser humano do zero, cara, é para ensinar. Sim. Porque ele nasce, ele não sabe comer, ele não sabe no banheiro, ele não sabe fazer nada. Não sabe nada. Cara. E, e é você que tá ali, cara. Não, e o meu ainda tem o agravante, que ele é minha cara, né? <laughs> Então Não, eu... mas esquece, então... vai crescer e vai ficar a cara da Bianca. É, né? <laughs> mano, a Maria Eduarda nasceu minha cara, o Davi minha cara. Hoje você olha e você fala, mano. É, né? É, Viu, Mila? É, tem esperança. A Luna é, ainda é minha é, cara, mas eu... tem esperança, eu... Pô, mano, eu olho ele assim, eu falo, mano, que bagulho louco. Eu tô olhando para mim fora do meu é, próprio corpo, é muito assim, louco. sabe? É muito louco. Então você vê um pedacinho seu ali ainda com as suas características, e você vê que sempre tive muita curiosidade tem muita coisa que você ensina obviamente mas tem muita coisa que a pessoa nasce velho então ele já tem o carisma dele ali já tem a personalidade dele ele é bem dele carismático dele que... ele é muito caro então, ele assim... mete uns óculos uns um chapéuzinhos ah, assim, como, da hora. como os, os meus são um pouquinho mais velhos do que os de vocês hum. é, o, é o espelho de dentro de casa Fred. você já passou por é, tudo né? é isso é o espelho né? de dentro de casa vai ser você vai ser o espelho e a Bianca vai ser o espelho Yeah. Uhum. eu vejo isso dentro de casa. eu hoje eu como pai eu tento obviamente a gente a nossa quebrada lá é uma quebrada uhum. difícil de criar filho uhum. que o entorno é muito complicado é são valores diferentes e com todo respeito não é também nenhuma crítica uhum. mas você falou aí por exemplo eu sei o que é ter nada e hoje graças ao meu trabalho ao teu esforço junto com a da Bianca Sim. A partir desse momento que vocês tiveram filhos é, é passar esses valores para eles que vai ser o mais complicado que é o que eu tenho mais dificuldade junto com a Luciele. Uhum. é de falar esse não tá ligado é isso, porque cara, o meu é pai difícil, o teu pai tua mãe falavam um não para nós os teus pais falavam um não para nós e eram um não mano porque não tinha antes não tinha escolha não é não filho, não Exato, é não e entendo, hoje a gente vai ter que falar o não tá ligado ah, e, assim, e eles vão crescer os seus estão crescendo Sim. o Cris vai crescer rodeado de pessoas que vão ter tudo Entendeu? Por conta da, da escola que a gente vai colocar e tal. Vamos então, explicar cara, o valor das coisas, né? Difícil, cara. É. Difícil, assim. É um grande dilema, assim, mas... Prefiro... Sim. Não, vive, a, vive Sim. as etapas. Não, é só, óbvio. Mas tá eu prefiro ter e falar não do que falar não sem quando, ter. Quando, então, quando, é, quando, essa é o que importa. Quando você, eu vou, depois você conta a tua versão também, Chico. Hum. Quando a Luciele falou pra mim que tava grávida, eu fiz assim, eu tava assim eu fiz assim. tá <laughs> o pior é que eu vejo ele falando. Tá ligado? Isso. Ah, falando porque isso a, gente, a gente tava na praia, ela começou a passar mal, enjou, A gente subiu, um Guarujá, a gente veio pra São Paulo e paramos no hospital. Aí o exame eu fiquei lá fora. Aí, aí o médico me chamou. Sentamos lá falei, mano, ferrou, né, mano? Minha mulher deve estar tá com alguma parada, né? Fiquei pensando, né? A gente, tava, a gente não tava casado ainda. Eu falei, uhum. pô, minha mulher deve estar tá com alguma parada. Fiquei preocupado. O médico, caramba. Aí o, o médico falou assim, pô. Você vai ser pai, pô. O médico falou pra mim assim. Aí eu mexi aqui, professor, assim. Tá zoando? <risos> <risos> tá ligado? Pegadinho. Tá zoando? Aí a primeira coisa que veio na minha cabeça, eu falei, mano, como é que eu vou contar pro meu pai e pra minha mãe, mano? <laughs> tá ligado? Uhum. Porque, mano, eu tenho o maior respeito pelo meu pai e pela minha mãe. sou casado há 200 anos. Então eu tenho uma presença Você se sentiu infringindo uma, uma lei vez... ali. É, é sabe? Uma coisa falei, assim. Puta, pô. como é que eu vou falar pro meu pai e pra minha mãe? Demorei pra falar pro meu pai e pra minha mãe. E demorou cair a minha ficha com a Luciele. Depois falando, mano, é isso. Porque quando eu conheci a Lucelle, a gente começou a ficar. Eu falei que eu queria que ela fosse a mãe dos meus filhos. E ela, acho deu risada. Eu falei, eu não sei se a gente vai estar junto ou não, uhum. mas eu quero que você seja a mãe dos meus filhos. Ela deu risada Verdade. e ficou por isso. Hoje a gente está há 14 anos, 15 anos. Teve algo parecido com o teu relacionamento com a Bianca? Teve. A gente estava no Carnaval de Salvador. E aí, cara, eu e a Bianca, a gente sempre foi um arranca-rabo. Pesado assim, a gente tem umas, uns 5 anos de história aí entre vai e vem, e sempre foi tudo muito intenso, tantas partes boas quanto as partes ruins. Então, quando a gente tava junto, era um vulcão, quando a gente também tretava, era treta assim de, de ficar um tempo sem se falar. E uma vez no carnaval eu peguei e falei, pra ela falei, mano, a gente ainda vai ter um filho ainda, a gente fica tretando assim, mas a gente não vai ter um filho e ele vai se chamar Cris. Ela, ah, tá, não, essa é papinha, não sei o que, cara, e feito, velho. passaram -se, se, se os anos e aí puxa a revelação. Se fosse menino, eu ia escolher, se fosse menina, ela ia escolher. Aí crise e, e pumba. Mas quando ela veio me contar, eu já imaginava, mano. Já sabia. Sério. Já sabia assim. Como assim? Cara, é, minha, porque... minha família, ela. Eu falo que minha família é meio bruxinha, assim, sabe? Porque, tipo, pô, minha avó era, ela era curandeira e tal. Então, tipo, minha família tem uma, uma veia indígena muito, Legal. muito forte, assim. Então, assim, eu sou um cara meio cético, né, não, não acredito em tantas coisas, mas uma coisa que eu acredito é sempre na minha intuição, sempre no meu corpo, assim. Eu acho que o ser humano, ele ouve até pouco, assim, o quanto a intuição, o quanto o corpo fala sobre, sobre as coisas, sobre as decisões que você tem que tomar na sua vida. E, cara, quando a, quando ela começou a ter os primeiros sintomas, eu falei, hum... Isso aí ela falou, não, nada a ver, tá? Eu falei, cara, beleza, vamos ficar nessa. E aí teve um dia que ela pegou e falou, pô, vem aqui em casa. Quer dizer, eu falei: "Vou aí na sua casa". Aí ela falou: "Não, hoje não. Vem amanhã". Eu falei: "Mano, eu nunca falou não". <laughs> e aí eu acordei no outro, mano, que eu acordei, eu já acordei nervoso, velho. Já acordei com friozão na barriga. Eu falei: "Mano, é hoje, velho". É, louco, é hoje, né? acordei assim falei, mano, é, é hoje, louco. passei o hoje dia Hoje que inteiro. ela vai me contar. Foi, mano, passei o dia, até, até me emociona. É muito louco. Porque cara. passei o dia inteiro, cara, ansioso, assim, e tanto que, mano, eu sou um dos caras mais atrasados do mundo. É, eu já falei. Falaram é, então, é pra eu não entrar nesse assunto. <laughs> né? Não, mas tô mudando, eu, ser pai me mudou. E o fuso de Abu Dhabi <laughs> também tá me ajudando Boa. muito. Mas eu falei, não, hoje hum. eu não posso atrasar, hoje tem que chegar na hora certa. Cheguei no portão, respirei e tal. Aí, no que eu entrei, ela conseguiu me levar para um outro canto, assim, falou: putz, o quarto da minha amiga, não sei o que, então, aí eu dei uma dispersada. Mas aí deu, sei lá, cinco minutos, ela contou que, que tava grávida. Então eu falei: cara, eu tava, acordei Seu... com o um sentimento e sabia que era. E, e você, Chico? O baby Como já tava lá. Cara, minha mulher, eu fiz algo que a minha mulher chama de explosão. Eu comecei a rir e a chorar ao mesmo tempo. É, é, é inexplicável. Meu, rosto, tinham... es... Meu rosto se para. Não, sim, a gente estava tentando sim. e a gente tinha perdido um pouco tempo antes. assim. Então eu já, sabe, a gente estava tentando, mas uh -huh. naquela expectativa e tal, e aí ela parou do lado da cama lá, mostrou o teste. E aí, sabe quando o rosto. O meu rosto explodiu, cara. Eu não conseguia controlar um choro e um riso que era misturado, uhum. assim. E quando eu descobri que era menina, aí eu não sei como é que foi a sexagem, uhum. mas eu sempre me imaginei pai de menina. Uhum. E aí, quando a gente fez a. A gente não fez um chá revelação, a gente abriu um envelope que a minha cunhada mandou o pra O Fred gente. e a Bianca também fizeram também, não. É não né? um, <laughs> um, é só abrir um Beleza. envelope <laughs> assim e tal. <laughs> quando eu, eu tirei, Vocês não quando também eu não, tirei né? o nome <laughs> menina, cara, eu, eu, ali eu, eu desabei de um. Eu, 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 eu desabei de um jeito que, sei lá, eu nunca chorei daquele jeito. Foi um choro que eu uhum. nunca senti. Um negócio que eu nunca ah, senti. Lá, a gente tem pergunta pro Fred, ó. Vinícius Alves, como explicar seu trabalho pro seu filho, né, Freds Cara, não, até hoje eu não consegui explicar pra minha é. mãe, mas é meu filho. <laughs> Tem sete meses. Acho que ele não vai entender. Mas assim. Não vai dar assim, pra explicar, não, Vini. Mas eu acho que eu vou demorar um pouquinho pra contar pra ele aqui, mano. Esses dias eu cheguei lá. Ele já vê vocês em TV, vídeo, sei lá não. Não. <laughs> não. Boa, boa. Porque eu falo muita besteira, né, velho? Cheguei em casa esses dias, tava passando lá. deixa eu é, tirar tira aí, tira, tira, tira aí. Tira, tira pra aí, tira aí. Pra ele. <laughs> se tiver mais perguntas. Porque. Se, é. é o meu filho agora com sete anos tá, tipo, querendo ir pro futebol. Aham. Uhum. Tá ligado? E ele e... sabe quem você é? A Maria Eduarda tem mais. A maridoarda Eduarda vai 12, então a Maria Eduarda tá mais. tá mais ligada no que tá acontecendo. O Davi ainda tá na. O Davi ainda tá, tipo, viajando. Tô... Ontem mesmo, <laughs> ontem, foi até engraçado. Eu tava tomando café da manhã. Ontem do. É, tomando café ele da manhã. Vai fazer sete, né? Vai fazer sete. Aí. mim sábado à noite. Ele... ele entrou na cozinha. E falou, ó, oh, pai, o que, que, que eu aprendi no, é, vendo no YouTube? <laughs> fez a bicicleta a pedalada. Uhum. A pedalada e deu de calcanhar a bola, Aí assim. <laughs> eu falei, oh, filho, você aprendeu no YouTube isso aí, filho? <risos> <risos> aí ele falou assim. Uhum. Aí quando eu tipo, questiono ele, eu tenho que ter um jeitinho de questionar, porque senão ele acha que eu tô dando bronca nele. Uhum. Então eu falo com um jeitinho mais: Ô, oh, filho, você aprendeu no, no YouTube, filho? Ele falou, é, papai. Falei, mas é para frente, tem que estar para frente a bola. Uhum. Né? É assim, ó, deixa o papai te mostrar. Porque quando eu fui ensinar para ele a bicicleta, a pedalada, uhum. ele fazia o contrário, que a perninha é o contrário. Ele fazia assim com a ah, perninha. Sim. E eu falava, não, passa assim, pro, pela, na frente da bola e tal. Tá, fui falando uhum. para ele. Mas eu acho que ele não, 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 não memorizou cego. isso. Uhum. E aí ele veio com esse papo, né? Aí a, a Lucie, ele falou para ela assim, você já viu o vídeo do papai, né? <laughs> aí ele fez assim... Não, foi, bota aí pra você ver. Aí a gente botou aquele lance da Holanda, da Holanda na semifinal de 98. Uhum. Você dá umas pedaladas, um é, umas pedaladas é. na entrada da área. Ali. Aí, ele, aí ele, fazia assim, ele fez assim com ele, aquela carinha dele. É, tem. Ele fez assim. <laughs> É você, papai? Olha <laughs> aí sim, velho. É, é, tá Igual eu, eu... eu fico emocionado. No bom, vamos a é. E ali é o quê, Chico? Então, é o, é o Alisson. Tem um I ali, né? Tem. O Alisson Rodrigues. O... o Alisson Rodrigues. Ele tá perguntando o seguinte: que depois da série Magnus, rolou um papo de você ir pro Cruzeiro. Foi só zoeiro ou rolou esse papo na, mesmo? Agora, o Cruzeiro, agora dá pra ir, bebê. <laughs> Ligou pro, pro R9 lá. Opa! É verdade, é O Ronaldo dá pra ir, né? Dá pra, dá pra descolar uma grana. Cara, não, para você ver. Foi papo da internet, mano. Pra você ver como. Os caras as... te pedindo lá. Ah, foi resenha da internet? Resenha da internet total, tal. cara. É porque assim. Eu fui num, num. Depois da série, né? A gente queria dar sequência, né? E a gente. Pô, uma série de, de times de campo. Começaram mano, presidente, me ligar, me fazer convite, mandar e-mail e tal. Então, cara, tive uma vida de jogador mesmo ali. Comecei a receber um monte de proposta, né? Porque o pessoal viu que que deu certo na né, o projeto com o Magnus, por conta da, da divulgação do clube, desenvolvimento do esporte. E tal. Não era, pô. cara, meu futebol, pô, não, fenômeno não, ali. Mas, 30 você, um anos. mas você também não comprometia. Não, lógico, né? sei, sei, sei bater minha bola, mas obviamente que, que não a nível profissional de fato. Me dediquei ali, pô e tal, mas é, é totalmente diferente. E aí, numa entrevista, eu peguei e falei que vários clubes me sondaram, inclusive um que tava na Série B. E aí o pessoal falou: é o Cruzeiro. Tomaram como verdade e então, pô, é o Cruzeiro, o Cruzeiro fez proposta pro Fred e tal, não sei o quê, blá blá. blá. E aí alguém tuitou, alguém já retuitou e já virou da like, e aí a torcida Até aí, porque aí você nosso... é o Fred, né? E aí, Isso, aí o então, Fred. É, enfim. não. E aí, nosso público em Minas Gerais, ele é muito grande, cara. Então, e obviamente tem muitos torcedores do, do Cruzeiro. Você fala, pô, Fred no Cruzeiro e tá, tal, não sei o que, Subiu Mano, um hashtag, Virou pauta o de programa esportivo, velho. E eu só parado. Aquela pergunta jornalística, né, bebê? Vai, vai. Como é que time que era série B? Pô, José, é que eu não posso falar, ah. velho. Sério? Sei, não posso falar. Ah. Né, depois porque você me fala em off. Te fala em off. Tá verdade. Mas é que vai que eu dei uma entrevista aí exclusiva, tá? Ah, que. não, tá, Tem tá que esperar. Bom. Mas depois, mas aí depois fala eu nossa. te falo, tá, te falo, tá te bom. falo, te falo. Mas, mas tiveram você... vários. Não, não vou te complicar. Então deixa. Eu ia te perguntar, tipo, é time grande que tá na Série B ou não? É time grande. E tá eu, eu considero como, como time tá, grande. Então beleza, óbvio, tá. Mas pô, mas, mas foi muito legal. Assim, pô, sentei na mesa, presidente, sério. Os cara, porra, é? é? Demais, cara. Foi, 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 muito legal, velho. Mano, mano um, momento, um momento, importante. Você, você foi o primeiro a, porque depois teve, agora me fugiu o nome da Aquele outro youtuber lá que eu acho gente boa também, que ele, ele foi também para um time do interior aí. Mas você foi o primeiro a fazer foi isso. o primeiro, foi o primeiro. Teve, né? Porque não, depois teve, teve, uma, teve, uma, o, teve o Duda Garbi no sul, que jogou no São teve José. O Dagarbe, jogou o Galchão Juninho, no São José. Teve o Lucas, esse eu Teve lembrar. o Cartoloni. Agora eu o, o, do o, o Livinho. O Livinho, Livinho, Livinho. Tá. teve. É, enfim, <laughs> o Livinho teve no uma... Aldax, toda, todo é. ano, ele é, ele é contratado pelo Aldax, depois volta. Mas chegar a ser irônico o que eu vou falar agora. Chega a ser irônico, eu era um cara um driblador, né? Mas pensa num cara igual o deleblaz tal de Livinho, hein, mano. É, mas ele é bom, ele, mano, joga, de né? ele não ele toca a bola não, viado. Fominha? Mano, os cara, ficam mas ele joga bem, né? Ele joga não, ele bem, joga bem, mas é. só que tem que ter duas bolas, mano. É, é. uma para ele e outra pro jogo normal. Chega a ser irônico, né? O Porque safadão também era meio assim. O né? safadão mesmo. é bom jogador também nas o peladas. A gente sabe jogar, vem. Jogando bem. O safadão sabe jogar, vem. Tem uns caras que podiam ser também. Né? Tem mais perguntas para o Fred? Ou vamos ou vamos para o nosso ou vamos para o nosso quadro especial? Você sabia que a gente tem um quadro especial, aqui Fred? nosso é quadro mesmo? especial? É, a gente tem um quadro especial aqui. Tudo. É um quadro aqui de. Não, eu tô brincando. Eu vou, explicar, é um eu vou explicar, assim, pra quem tá chegando agora, é, um dos grandes, um dos grandes objetivos que eu queria, e graças a Deus, eu acho que a gente tá conseguindo, volta a falar sendo redundante, de mostrar esse lado humano. Eu é, até me emociono em falar isso, porque a gente tem um. Eu fiz, quis colocar isso, um quadro chamado Momento Gratidão. Uhum porque eu em algum momento senti falta de ouvir de muito obrigado, sabe tipo uhum. uma homenagem que às vezes a gente vai dessa vida para outra e outra pessoa vai receber a homenagem Sim. e você não vai sentir o que você fez o trabalho que você teve, o teu desgaste porque tem coisas que só você quando coloca a cabeça no travesseiro uhum. sabe da preocupação, do esforço onde você quer chegar onde você errou onde você acertou, muitas coisas passam, na nossa cabeça, quando a gente coloca a nossa cabeça num travesseiro. Porque ali é isso. Dá um exemplo. Quando eu tive que parar de jogar futebol, ninguém queria que eu parasse de jogar futebol. Uhum. Só que era uma decisão minha. E eu sabia uhum. que não dava mais para continuar. Uhum. Então não era o meu pai que tinha que me falar, vai, continua, minha mãe, minha irmã, meu irmão, meus amigos. para eles eu tinha que continuar. Só que uhum. eu sabia que não dava para continuar. Uhum. Então a gente tem um quadro aqui que é o momento gratidão, que a gente quer colocar. Pode colocar o primeiro, o primeiro parceiro. Salve Denilson, salve Chico, Danilão aqui na área, prazer, tá falando com vocês aqui e vou falar de dois Freds, mano. O Fred profissional, que é um cara muito exigente sempre, né, mano, com a equipe, com todos os detalhes, o que é muito bom porque eleva o nível do nosso trabalho sempre. Mas que chega sempre atrasado, mano. Ele pode dormir no lugar que ele vai chegar atrasado, não tem jeito. E o Fred da resenha, mano. Esse cara é espetacular. Ele já sabe que 4 quatro e meia da manhã, quando eu tô indo dormir, ele liga um pagodinho, ele me segura até às sete, às oito, fácil. Uma companhia maravilhosa. Tem um pique que não dá para entender da onde ele tira, mano. Dança tudo, canta tudo, não para. E, mano, é um cara maravilhoso de, de conviver virou um grande amigo um grande beijo para todos vocês aí e o Denilson deve ter umas histórias de pagodinho com o Fred também aí mano tamo junto rapaziada <laughs> boa animal. eu não sabia disso não fala Chico fala Denilson prazer falar com vocês cara ainda mais para falar dessa fera aí que vocês estão recebendo que é o Bruno para vocês Fred né é, eu conheço o Bruno cara desde 2014 eu organizava uma pelada aqui um futebol com os comediantes Aqui de São Paulo e o Bruno era aspirante a comediante nessa época aí. E eu conheci ele lá. De lá saiu um monte de gente. Não saiu ninguém bom pro futebol, mas pro, entre, pro entretenimento aí saiu um monte de gente boa. É, eu, cara, eu confesso que quando eu conheci o Bruno, não fui muito com a cara dele, não, hein? Porque um futebol, ruim, né, cara? E ele chegou lá toda na pegada de jogador Marreu, e querendo também. dar ordem, o cacete. Mas a gente foi, foi se conhecendo aí. É, a nossa amizade começou a ficar mais próxima e mais forte a partir de 2018. E nesses anos de pandemia aí, por a gente ser vizinho. A gente está realmente muito próximo, é, ficou muito junto, as nossas famílias, né? Eu posso dizer hoje que eu faço parte da família dele e ele da minha. E, cara, ele é espetacular, velho. Ele é um cara incrível e a principal qualidade dele, as pessoas que vêm ele aí nos trabalhos não conhecem, que é a de agregar pessoas. Acho que isso aí é o, é o que ele faz de melhor, tá? E pedi para ele contar uma resenha para vocês aí do aniversário dele de 2020, que ele ficou bom, viu? O menino ficou bom no aniversário dele. Pede para ele contar aí. Valeu, gente, valeu! Olá, Denilson Show! Olá, Chico Garcia! E olá, Fred! Ou o menino que ousou sonhar! <laughs> ou o proprietário do planeta Dream! Eu estou tá falando aqui, é o Chico, passando para te mandar um beijo enorme, Fred. Pedindo aqui para mandar uma mensagem emocionante, uma mensagem calorosa, e eu acho que é isso que você merece. Cara, é um prazer ser seu amigo. Muito obrigado por todas as histórias, muito obrigado por sempre me ajudar. Desde o meu conheço dos Desimpedidos, tanto no pessoal quanto no profissional, meu, eita! É meu, você é diferenciado Então tá bom, Fredão? Beijo para você, pra sua família, pro seu filho, Tiano, para todo mundo. Que a gente ainda viva muitas histórias juntos. Amém. Eu, junto, beijo para você. É um prazer estar aqui contigo. Você sendo que demais, legal. Demais. Gente. Gente. fala meu presida eu não consigo fala, te chamar meu, de fred gente. né meu parceiro bruno eu tô aqui para mandar uma mensagem para você sempre que a gente se encontra a gente se fala eu agradeço porque tem que agradecer tudo que acontece na minha vida hoje agradeço a você me mano por a gente não ter desistido lá atrás exatamente lá em 2013 14 eu não sei porque a gente acreditava demais que tudo ia dar certo. E realmente deu. Eu lembro de uma passagem nos dias mais difíceis que a gente estava indo gravar. A gente se encontrou ali na porta, ali na, na Avenida Paulista, esperando o Rafa sair. Você chegou chorando que seu cachorro tinha, tinha morrido. As coisas estavam bem difíceis. Do meu lado também estava bem difícil. A gente estava querendo desistir. Mas ali a gente se abraçou falou: Não, cara, vamos continuar porque a gente acredita que vai dar certo. E deu tudo certo. E naquela época eu já tinha minhas filhas e você, hoje, como pai do Chris é, entende todo esse sentimento, toda essa vontade que a gente tem de dar o melhor para os nossos filhos, de fazer as coisas darem certo. Então é isso, cara. Sempre a gente se encontra. Eu agradeço e aqui, nessa mensagem, também agradeço. Obrigado por não ter desistido, da gente ralar bastante lá, lá atrás, no início do F4L. Porque, como eu disse também pra você, você mudou a forma de comunicação do esporte, o entretenimento do esporte na internet e também todas as plataformas aí de comunicação. Então, um beijo, te amo, muito obrigado por tudo, cara. Falar um pouquinho aqui do Bruno. Cara, é bom, pra quem não sabe, além de amigo dele, é, eu sou treinador pessoal dele, então é, é um sufoco, posso dizer isso. Cada hora é uma novidade. Ele chega um momento, fala, putz, vamos focar no futebol. E, pô, você vai lá, organiza o treino pensando na, na melhora de performance do ele chega num outro momento. Putz, é mano, vai ter um jogo importante, vamos preparar pro jogo. Então, o treino deles tem que estar se reinventando fora as lesões, né? Que ele vai e desloca o ombro, luxo, ombro, machuca tornozelo, enfim. Então você tem que estar o tempo inteiro se descobrindo, montando, adaptando. E, cara, e fala uma coisa do Bruno, que eu vendo assim de, de fora, uma coisa que é o cara que mais agrega gente aleatória que eu já conheci. Então, ele dele, conheço jogador, conheço cantor, conheço amigo pessoal de infância. E, mano, e quando você vai ver, você é amigo de todo mundo e isso mostra o quanto esse moleque tem um coração bom, o quanto ele, ele é gente boa. E é isso, irmão. Tamo junto. Se cuida aí. <laughs> Porra, obrigado, mano. Obrigado, Chicão. Que isso, <laughs> velho. <véio>. Você <laughs> parece eu explodindo. Você riu e chorou ao mesmo é tempo. É verdade, cara. Ri e chorei ao mesmo tempo, velho. Pô, são pessoas especiais demais aí para mim, cara. E, e cara, é muito louco isso mesmo, o show, que você falou antes, assim, de mostrar os vídeos, assim, que a gente sempre, com a vida muito ocupado o tempo todas as vezes a gente não consegue parar e apreciar as coisas sabe tipo e ouvir de pessoas que estão comigo praticamente todos os dias ali a importância e cara assim e eles são muito mais importantes na minha vida do que eles dizem que eu sou importante na vida deles, assim. Então, cara, porra, dá pra falar de, de cada um aí, do Danilo. Que é uma das maiores, Uma das melhores surpresas que eu tive, assim, recentemente, que é um cara. Que a gente brinca que ele é mais velho e tal, mas é um cara que eu tenho uma identificação muito grande. A gente acabou sendo pai na mesma época. Ontem a filhinha dele tava lá em casa junto com ele. Então é um cara que, pô, tem uma consideração incrível e realmente ele... Toda vez ele fica falando, pô, impressionante esse pique que você tem aí, o quanto você ama rolê, o quanto você fica trocando ideia tomando uma ali. É, o careca, cara, que é o a, de uns anos pra cá, viu? É assim, eu tenho, pô, sei lá, vou. Fui apresentar a Bianca pra minha mãe. falei, careca, você tem que estar tá lá em casa, mano. Você <laughs> tem que estar tá lá em casa. porto seguro. Exatamente, o careca é meu porto seguro, cê velho. Tem que estar do lado Entendeu? O careca, mano, vai ter tal pessoa, vai ter tal evento. Mano, você tem que, ir, porque é o cara que, mano, que agrega ali, é um paizão, é um cara que, pô, é o cara que vai fazer pique. É o cara que vai cuidar, é o cara que mano que vai cara Careca é algo sensacional e realmente hoje ele faz parte da, da minha família e fico muito feliz de fazer parte da família foi dele. Ele falou do aniversário de 20 não foi? Foi aniversário de 20. Puta é que. Qual que foi de 20 pouco, ah, ele é, nem né? Lembra, ele nem papar. lembra. A focar na Fred será? Ele nem lembra O outro mano. não aniversário de 20 porra era no auge da pandemia a gente foi fazer uma live dentro de casa eu e o Careca assim. E aí, pô, era uma época que eu fazia umas lives no Instagram lembra. de rolê ali, lembra, e, pô. Chamava o Denil pô. Lembra. A Luciele participou lembra. um dia é, com você é, é. e tal. Eu ficava fazendo, ele ficava tomando um, porque não podia sair de casa. Aí chamava DJ para tocar na live. Chamava o cara que tocava violão e fazia uma festa ali na live. No meu aniversário, eu fiquei maluco, velho. <laughs> Dentro de casa, assim, ó, no quarto, assim, eu e o careca trocando ideia ali na resenha, festa do Big Brother, colocamos no talo lá, <laughs> pra a vizinha reclamando e tá aí, mano, só nós e bichapamos demais. É, o Chico, pô, é. O que, só isso que ele falou, espero que a gente viva muitas outras histórias, cara, a gente já viveu muita coisa junto e espero demais, assim, o que, o que ele se tornou agora, cara, tava é do tá muito, cara, né, tá né? Assim, eu, muito. eu até contei pra ele esse dia, eu falei, Chico. Tava assistindo o jogo, eu falei, pô, vou assistir pra dar um feedback pro Chico. Deu cinco minutos, eu esqueci. E tava totalmente envolvido com o jogo, assim. É. Parece que ele faz isso há muitos Exatamente. anos. Então, não tenho dúvida que ele vai ter um futuro brilhante. Porque, pô, ele tem, sei lá, 27 anos. Nossa. Com 27 anos, ele já tem essa bagagem, já tem essa experiência. Então, cara, ele vai brilhar muito, muito, muito. Aí na sequência veio o Vinícius Nevado, que realmente é, é porra, mano, virou meu parceiraço, assim, é, a gente contando aqui do Magnus, ele era o cara que tava comigo junto com a Thaís também e todos os profissionais lá da Care, é, que, cara, sem eles eu não teria conseguido, assim, porque era incentivando e, pô, dá vontade de desistir direto o tempo todo, porque você fala, mano, tô aqui correndo, sofrendo, chorando, cheio de dor, para que que eu tô fazendo isso aqui, cara, eu... O cara ali sempre falou: não, mano, vai, vamos até o fim, vai conseguir, vai conseguir. Cara, virou um amigaço da minha vida e realmente toda hora chega com uma lesãozinha nova, ou com um esporte novo ali <laughs> pra ele, ele tem que se virar. E, e o Léo, cara, o Léo, assim, já tinha citado aqui, meus amigos do Futebol nas Quatro Linhas, ele junto com o Rafa. E assim, pô, o Léo é dono do podcast brasileiro hoje, não sei como é que não é ele que tá tomando conta das <laughs> coisas aqui. Todo podcast tem o dedo do Léo, do então, cara, são pessoas muito especiais. Você cavocou bem, show, vocês foram ah. muito bem. Então, cara, fiquei muito feliz aí com pela surpresa, velho. Obrigado é, é, mesmo, velho. Você gosta de pagode também, como eu. Nossa Somos Senhora. Somos apaixonados por pagode. Demais. E aí eu pensei, poxa, eu acho que se esse cara mandar um vídeo, eu acho que ele vai ficar muito feliz. Eu, eu fiquei mais feliz do que você, para falar a verdade. Nossa senhora, <laughs> eu, eu fiquei eu emocionado sou, mano. E, eu, e eu com certeza ele vai estar sentado aí também. Fiquei uhum. emocionado com vocês. Olá, Olá. Olá Denilson, Chico Garcia. Eu sou fã declaradíssimo de vocês. E vocês juntos nesse podcast é a melhor coisa que poderia acontecer pra gente que ama o futebol e ama vocês também. Então, parabéns pela ideia, pela iniciativa. E eu vou aproveitar e falar desse cara que acho que ele não sabe o quanto ele tem transformado a visão de futebol que muitos moleques têm. Ele ajudou a pôr esse futebol que a gente ama num lugar muito melhor. Você, Fred, junto com o Chico e toda aquela galera, tem feito maravilhas pelo futebol. E eu estou lembrando. Com muito carinho, quando eu fui convidado né, pelo Fred para participar lá de um quadro dos Impedidos, foi maravilhoso. Eu me senti sabe, privilegiado. E estou sempre à disposição de você para aquilo que você precisar, te aplaudindo e agradecendo por você ter essa boa iniciativa em prol do futebol, em prol do esporte, em prol das boas coisas que a gente acredita. Parabéns, Fred. Sou teu fã, não é de hoje. Nossa, você tá ligado. Nossa. Grande beijo, parabéns pela família. Tamo junto. Você tá maluco, velho? <laughs> Caramba... Que isso, velho. Mano, beijo pericão. Que isso, cara? O rei da voz. Que louco, Nossa hein? Nossa senhora, velho. Que isso? Essa eu não esperava não, velho. Tá maluco, <laughs> mano. Cara, como é que 50... é, como é, que é o Ai, Cara, é por isso que eu falei. Eu fiquei, é, eu fiquei, eu, eu tremi fiquei mais aqui, aqui já, já velho. Pô, eu falou meu nome cara ali, cara. Há, é, há não, pô, anos. como ele mesmo faz, fala cá entre nós, que linda <laughs> voz. E cara, Pô... quantas vezes fui no Santa Aldeia lá, no armazém, com dinheiro contado, tinha o dinheiro da entrada. Mas mas não tinha dinheiro para tomar uma lá por, pô para assistir o exalto para assistir o Pericão cara que já foi lá no Desimpedidos, é um cara que é uma referência como pessoa como cantor muito como generoso mano. Nossa. Nossa, cara sensacional e pô eu vi isso dele assim porque cara é pô para mim é uma baita é como se eu tivesse levantado isso aqui show para mim é uma, uma baita a conquista cara porque é óbvio que a gente trabalha eu trabalho por mim trabalho pelos meus mas eu trabalho também por pelas pessoas que acompanham, cara. E eu ouvi do Pericles falar isso: que, que a gente mudou a comunicação, cara, para mim é, é algo que não tem preço, assim. Porque sempre. Não que eu tinha essa ambição de mudar a comunicação. Mas eu sempre tive. E ainda tenho muito como objetivo mudar a cabeça de muitos torcedores, cara. De tipo, de, de não ir pro lado da violência, de olhar sempre só o lado bom do futebol. E. Tenho certeza que tenho mudado isso em muitas pessoas. É óbvio que quem dera é eu ter o teu poder de mudar o pensamento de todas as pessoas e acabar com a violência no futebol. Mas ouvir isso de, de um ídolo, uma referência como o Pericles. é sinal que, que a gente tá no caminho certo, que a gente já conquistou bastante coisa, mas que ainda tem um caminho muito longo ainda para conquistar também, velho. Parabéns. Boa, sensacional. Gostou? Que Gostou? isso, velho. Sensacional, velho. né, muito, muito legal. Aqui demais, velho. Demais, véio. cara. Muito obrigado. Parabéns, legal. Legal, produção. Parabéns Verdade, produção. produção. Parabéns, produção. Parabéns, produção. Parabéns, velho. Eu passei um pouquinho das coisas que eu conhecia. Falei, meu, vai atrás ali, atrás aqui. <laughs> <laughs> pô, eu pesquisei, falei com grandes amigos seus falaram, mano, ele é assim, ele é assado e tal, foi falei, pô, eu queria que ele sentisse algo especial, cara porque eu tenho um pô. respeito, uma admiração muito grande por você, essa admiração e esse respeito ele, aumentaram agora porque eu vi um Fred ou um Bruno que eu não conhecia muito porque nice. a gente se conhecia sempre naqueles momentos, uh -huh. e tô muito feliz de você ter participado, aceitado de participar do podcast Dentro do show com Chico Garcia Acho que as pessoas que estão assistindo também devem ficar com uma impressão de falar: caramba, esse cara aí eu não, eu não conhecia, não. Então, cara, uhum. parabéns, Porra, show. tá? Obrigado. Obrigado. É isso, né? Mas eu ainda a gente tem mais um recadinho pra você. Acabou ainda? É... Não. Fala galera, boa noite. Oi, BFs, oi, Denilson. <laughs> é, tive a honra e me convidaram pra participar desse programa aqui, desse quadro que chama Momento Gratidão. E eu achei ele a nossa cara, assim, porque se todo mundo soubesse o tanto de vezes que a gente já falou, quanto a gente é grato pela vida e o quanto a gente vai dando dimensão, e às vezes tenta entender o que aconteceu na nossa vida através de tudo que rolou na sua carreira, e a gente sempre junto ali, caminhando um pelo outro. É muito louco, porque a gente sempre fala, ah, tem coisas que a gente nem precisa falar um pro outro, tanto que a gente sente, tanto que a gente se entende, mas tem coisa que... A gente gosta muito de falar um pro outro e é isso, estamos sempre juntos, estaremos sempre um pro outro aqui. E eu quero te lembrar o quanto eu sou grato pelo tanto de coisa que você já fez por mim e o tanto de coisa que a gente já fez junto e a gente segue junto, crescendo junto, agora mais junto ainda do que nunca. <laughs> e é isso, eu te amo muito. É, obrigada por tudo, você sabe o quanto. Você sabe, né? Eu acabei de falar que a gente não precisa falar e realmente a gente não precisa falar muita coisa porque. A gente sente demais. É, não quero chorar aqui nesse, nesse ao vivo, acho que a gente não precisa disso. Mas é isso. Um beijo enorme. Te amo muito, Béfsi. E é, te admiro gigantescamente. Você sabe disso que eu sempre vou ser sua fã demais. Um beijo. Um beijo para todo mundo aí. Oi, filho. Oi, Denilson. Tudo bem com você? <laughs> Tô aqui para agradecer a você por tudo que você fez por mim, pela família. E... A coisa que você mais queria fazer, tá fazendo, que é o futebol, né? E eu amo você de paixão, filho. Te amo. Beijo. Aí pegaram pesado. Que é isso, cara. Cara, é. Mano, pegaram pesado. Difícil até, até falar, porque realmente é. Tudo é sempre pelos meus e, obviamente, que eles são os principais, né? Agora, também, junto com a, com a minha esposa e com o meu baby, é tudo por eles, cara. Assim, de, é o que, que minha irmã falou, assim, a gente, a gente é muito grato, velho. Então, eu, eu, eu falo que uma das coisas que me trouxe até aqui foi sempre gratidão, cara. Grato pelas pessoas que me fizeram chegar até aqui grato por mano tá tendo oportunidade de viver tudo isso cara de verdade assim de, tipo pô de estar tá aqui na mesa com vocês de cara de receber a homenagem dos meus amigos da minha família de pô de, de chegar aqui num carro que eu sempre quis ter de voltar para uma casa e ter minha esposa esperando de ter um monte de pessoas estão assistindo ali e que se identificam comigo, então, cara, sou muito, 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 muito grato por, por tudo isso e... Cara, vocês não sabem, é o que eu falei aqui durante, assim, vocês não sabem o quanto que é de pressão, assim, passei umas semanas meio complicadas aí e, cara, receber isso é dar uma lavada na alma, coisa que vocês nem sabiam, assim, vocês não sabem o bem que vocês estão fazendo por mim, então, cara... Muito obrigado, velho. Então, por esse momento de gratidão. Então, eu sou muito grato pelo momento de gratidão, pelo que vocês fizeram aqui, porque realmente sai daqui renovado e feliz da vida, cara. Obrigado mesmo. Obrigado pela e, produção aí também. E a gente também mundo. é grato por te ter aqui. Obrigado. Obrigado demais, gente. Só um pouquinho, cara. Eu quero só. Esse podcast é pra isso. Se vai dar audiência, se não vai dar audiência. Uhum. Pra mim, não é uma. Não é um prato principal uhum. é só fazer o que eu tô fazendo com amor com carinho que era um sonho que eu tinha ter um algo que fosse criado por mim com, com cores alegres como eu acho que eu sou uhum. e ver sua mãe ver sua irmã seus amigos a gente precisa sentir isso cara porque a gente uhum. faz muito por todos sem saber porque uhum. sai daqui do coração e com você é da mesma forma então cara – Sucesso. – Obrigado, show. – Fechou? – isso, mano. Amém, irmão. – Sucesso. – Amém. – Espero que nossa. você tenha gostado. – Pô, que isso, cara. Demais, mano. – Tamo Obrigado junto. – mesmo. Tamo junto pra caramba, show. Eu, eu não conheci o Fred pessoalmente. Fiquei impressionado com a tua história. Me identifiquei em vários momentos com ela. Eu também sou muito ligado à minha irmã quando a tua irmã entrou ali. Bateu forte, bateu forte. Irmão, mais um. Obrigado pelo convite, mais um. Mais eu um. já te agradeci. A gente eu tá te junto. agradeço todos os dias por esse convite. Obrigado, Obrigado. por acreditar nesse meu é, sonho, que é. agora é seu também. Tamo e junto. a gente está caminhando. tamo juntos. Você que foi até agora acompanhando a gente, a Sportsbets.io, que é a nossa patrocinadora master, parceira. Grupo experiência. Um grupo Vibra. Um braço Vibra, o braço digital lá do Grupo Bandeirantes, uma empresa que eu trabalho. Obrigado e. Mais um episódio de sucesso, graças a Deus, com um cara que com certeza daqui a alguns anos vai voltar e vai estar tá melhor ainda. Sem dúvida. O Cris é. no colo. <laughs> Deus abençoe o seu casamento. Amém, João, Que amém, é uma escolha. É. Uhum, eu tô há 14 anos e sou super feliz com a minha esposa, então que meu, a minha felicidade é a união que eu tenho, que você tenha também dentro da sua casa, dentro do seu lar. Amém, São mais cara, importantes. Queria agradecer demais, demais. Assim, é... até falei lá no, nos bastidores: não sou muito de em podcast. Obrigado. Mas você eu jamais diria Obrigado. não, assim, por conta da, da relação que a gente criou mesmo. Que você é um cara que eu admirava, porque imitava lá, pedalada, só que não com tanto talento. Ao invés de sair pra esquerda, saia pra direita. É, então, cara. Ter virado seu amigo, pô, ter o jeito que você trata minha mãe, meu pai, minha irmã, minha família. Falei, cara, óbvio que nunca vou dizer não Obrigado, pra você. Né? E Chico, pô, sempre te assisti na televisão também, cara. E tá aqui do ah, lado trocando essa ideia aqui é. de igual pra igual para mim é, é algo oh, sensacional claro. mesmo. Pô, saber que o Chico sabe das coisas da minha vida, cara, isso é isso é muito legal. E, pô, pro pessoal que tá assistindo aí, um beijo. E eu acho que a gente deixou muito <laughs> claro a lição, né? Sejam gratos, cara. É isso. Sejam muito gratos pelas pessoas que passam na sua vida. Sejam gratos principalmente por tudo que você tá vivendo. Tem vários momentos que vai dar vontade de desistir, que você vai reclamar disso, daquilo. Mas tenta fazer o exercício de sempre ser grato e de sempre falar... Cara, olha a oportunidade que eu tô tendo de te viver. É, tô passando por uma série de dificuldades, tô passando por isso, aquilo, não sei o quê. Mas sempre tem alguma coisa boa e pode ter certeza que você, sendo grato... E, e se mexendo, né, fazendo, indo atrás dos seus sonhos e acreditando e sempre indo no caminho do bem, pode ter certeza que uma hora a, a, a página vai virar e as coisas vão começar a acontecer. Boa. Aí. Bom, pessoal. Falando em gratidão, gratidão a, a você que ficou aí até agora assistindo a gente. Obrigado e segunda-feira que vem, 8 horas da noite, podcast de Nilson Show com Chico Garcia. Valeu, valeu Fred Noves, que Bom, meu parceiro. Valeu. Assisti, já virei Beijos. <laughs> Nos segunda vemos. Tchau, tchau. tchau. Até tchau, segunda tchau, que vem. Tchau, valeu. Pessoal.